Thank mm -hmm. you. Aí, hein? Como é que vocês estão, hein, galera? Olha só, nós chegamos e hoje vocês estão nessa ansiedade que hoje a gente vai bater um papo super legal, não é, Ulisses? Isso. Nós vamos bater um mega papo hoje? Vamos bater um mega papo só sobre gente boa. <laughs> e olha, eu vou falar uma coisa para vocês, hein? Tem novidades hoje. Hoje tem novidades de uns assuntos aí, desses assuntos que vocês querem ver. Tem novidades. Ó, oh, desde, desde o começo eu sempre peço para vocês, dou boa noite, então seja bem-vindo aí quem tá vindo aqui pelo Ulisses, seja bem-vindo quem tá vindo aqui pelo Real Podcast pela primeira vez, obrigado pela presença de vocês. E eu sempre peço no começo da live: já desce o dedo no joinha aí. Nosso convidado saiu da casa dele para vir bater esse papo com vocês, trouxe algumas novidades. Então, assim, o mínimo que a gente pode fazer é só dar aquele joinha, porque isso favorece para caramba o vídeo, faz chegar no maior número de pessoas possíveis. Então, por favor, aí já desce o dedo para a gente não esquecer, faz esse vídeo chegar no maior número de pessoas possíveis, porque hoje o papo vai ser muito bom do jeito que vocês querem quero agradecer também a todo mundo que sempre está aqui com, conosco aqui no Real todo dia, então obrigado a presença de, todo dia de vocês muito obrigado mesmo e também quero agradecer também a todos os canais de cortes parceiro aqui do Real. Então você aí que quer ser parceiro do Real, que tem um canal de corte, entre em contato lá pelo Real, pela DM do Real ou pela minha DM, que aí eu converso com você e aí eu te passo as regras. A minha é sempre mais fácil, gente, do que a do Real. A do Real tem um movimento de um monte de coisa acontecendo. A minha DM, se você tem um canal de corte, se for na minha DM é mais rápido a gente falar sobre o que você quer, sobre as regras lá, sobre do seu canal para você fazer os cortes aqui do Real, tá bom? E Quero também agradecer sempre a, a, a LTW Consult. Você que quer aprender a investir, você que tá com o dinheiro parado, dinheiro parado não rende. Então, irmão, você tem que aprender a investir. Entra lá no Instagram dos caras que eles são muito brabos, LTW Consult. Vai ali na bio deles, você vai puxar um e-book de primeiros passos como investir e já vai aprender, já vai começar a investir. Eles são muito brabos, são muita gente fina. Entra em contato lá com eles que eles vão te ajudar a ganhar dinheiro. Eu estou com eles, eles me ajudam a ganhar dinheiro e eles vão também ajudar você. Entra também lá no site deles, www.ltwconsult.com.br, e dá uma olhada ali. Tem o um Planejador de Sonhos, ali também você, você vai responder um questionário rapidinho e, e daí daquele questionário você vai começar a aprender a investir. E também segue eles lá na, no canal deles no YouTube, LTW Consult, lá no YouTube. Eles têm um programa. Todo dia que chama Diário Consult. Esse programa é muito bom para você que quer entender a linguagem do mercado, você quer umas dicas do mercado, você quer umas dicas de investimento todo dia, meio-dia, lá no canal da LTW, lá no, no YouTube. Diário Consult, um programa animal para você que quer entender do mercado financeiro. Obrigado, valeu LTW e também. Você também tem que seguir nos, nas nossas redes sociais. A gente está bombando em todas as redes sociais. Então segue lá no Instagram, Real Podcast Oficial. Segue a gente no TikTok, que a gente está bombando Real Podcast Oficial. E um monte de, de, de corte da, das entrevistas que passa no Real. Vai lá pro TikTok. Então vai lá. E, e é animal o TikTok lá do Real, tá bombando, então você também tem que ir lá pro, pro TikTok do Real. Segue a gente também lá no Telegram, nosso grupo do Telegram, Real Podcast Oficial. E segue a gente no YouTube, Real Podcast, aqui no YouTube. E também tem o nosso canal de cortes, acabou a entrevista, já sobe os cortes. Cortes do Real Podcast lá no YouTube. Certo? Certinho, Juninho? É Certinho, isso aí, né? Alan, é isso aí. E também, olha só, você hoje que quer fazer pergunta, e eu sei que você vai querer fazer pergunta, porque hoje o papo tá mega interessante. Então, só perguntas de super chat, tá bom? Só perguntas de super chat que para você que quer fazer a sua pergunta, manda seu super chat que a gente faz a pergunta. E para você que quer falar sobre a sua empresa, você que é influencer, quer, quer falar sobre você aqui, manda 150 lá no super chat que a gente divulga você, certinho? Certinho. Tem mais alguma coisa que eu esqueci? Quem quiser mandar um superchat também. Hã? Quem quiser mandar um superchat, a gente vai ler aqui e é isso. É isso aí, né? É isso tá aí. tudo certo, então. Então, galera, ó, sem enrolação, que eu sei que a galera tá aí na live aí, assim, ó, já bombando ali. Quero muito agradecer hoje aqui a presença ah. do Ulisses Campbell. É isso? É isso. Ô, Ulisses, como é que você tá, irmão? Tudo bem? Eu tô bem. Quero agradecer pelo convite, Alain, enfim. É um prazer ficar aqui falando um pouco do meu trabalho. É isso aí, vamos falar. Primeiro, eu quero. você é jornalista, eu quero que você fale um pouco assim, quem que é Ulisses, como começou, aonde começou, se você é de São Paulo, não é? Como é que, como é que, da onde nasceu o Ulisses? Então, eu nasci em Belém do Pará, me formei em Belém em jornalismo, quase me formei em medicina veterinária. Sério? Quase. É. Na verdade, quase não, eu entrei no curso... Mas eu acabei optando pelo jornalismo. Hum. Então, aí eu comecei a trabalhar num jornal lá em Belém que se chama a Província do Pará. Um jornal que, inclusive, ele foi extinto, era um jornal centenário. Aí depois, eu trabalhei no jornal o Liberal que é o maior jornal da região norte. O jornal inclusive, está completando agora 75 anos. Caraca! É... Então, eu fazia grande uma reportagem nesses jornais. Aí, eu acabei, em 2001, mudando para Brasília. Tá. onde eu comecei a trabalhar no Correio Brasiliense. Correio Brasiliense. Isso trabalhei lá há quase 10 anos. Aí pelo Correio Brasiliense em 2008, 2009 eu vim para São Paulo para trabalhar na sucursal do Correio Brasiliense em São Paulo. Tá. Aí depois eu mudei, fui para a revista Veja Brasília, depois eu fui para a revista Veja, onde eu trabalhei quase uns 4 anos. Aquela ali da da marginal ali Isso. da editora. Ah tá. Ela não é mais na marginal, eu acho que ela tá. Não, mas eu acho que, é. que agora, agora, a veja tem, existe ainda? Ela existe ainda. Porra. Ela tem, ela circula. Ela só não é mais naquele, ela, mas ela não é mais do grupo Abril, é? Não, ela não é do grupo Abril. Ah, Quer tá. dizer, tem uma intervenção judicial. Ah, é, é do verdade. Grupo Abril, mas enfim, tá. É. é. aí depois eu fui pra Revista a Época e agora eu escrevo no jornal o Globo. Jornal o Globo, boa. Uma coisa interessante, Alan, é que eu sempre 25 anos de carreira, nem gosto de falar em 25 anos de carreira porque entrega a idade, né? Hum. Mas 25 anos de carreira no jornalismo, eu sempre atuei como repórter. Quem começou comigo na reportagem vai virando, porque é tipo é natural que. que a vire editor, editor é, vai, vai crescendo e tal, mas eu não, eu sempre eu sempre gostei. Da reportagem, eu sempre me mantive na reportagem. Eu gosto de trabalhar na matéria-prima. Você gosta ali do. Eu gosto do... de estar na rua, conversar de... com gente, de é... investigar que é uma coisa. A gente fala no jargão da redação que o editor ele fica na cozinha uhum. e o repórter não. O repórter ele vai pra rua. O editor, o subeditor, ele fica embalando ali o produto. A gente não, a gente produz a matéria-prima. Entendi. É, não, é aquela coisa, é o calor da reportagem, é o calor Sim. ali do. Do, do que está acontecendo, né? Sim. Eu fiz grandes matérias, principalmente na revista Veja. No Correio também eu viajava muito, mas na, na revista Veja, no, na revista Época, eu fiz assim grandes reportagens. Eu viajei o Brasil todo, eu me especializei muito nessas matérias sobre crime, crime de grande repercussão. Teve aquela menina lá no interior, lá no em Cuiabá que deu uma menina de... 14 anos que deu um tiro no rosto da coleguinha lá da Isabela eu fui lá e fiz essa matéria teve grande repercussão eu fiz a história de uma menina chamada Nayara também no Mato Grosso só que acho que será era eu não lembro agora se era Campo Grande ou se era Cuiabá mas uma menina que, que é uma história super interessante ela era estudante de música ela estava se especializando em música clássica Hum. ela namorava um professor de música clássica hum. só que ela conheceu um funkeiro olha que louco ela conheceu um funkeiro terminou com uma, uma o namorado o cara da música clássica parou de estudar música clássica começou a dançar funk eu sei que ela teve um destino bem trágico ela acabou morrendo no motel assassinada a golpes de martelo pelo namorado funkeiro mas uma coisa louca e o cara foi preso? Pegaram... o cara foi preso eu entrevistei ele dentro da cadeia e, e, e o mais curioso nesse crime é que ele matou para ficar com o carro dela. Ele tinha uma dívida com de drogas, hum. para quitar essa dívida, o traficante estava ameaçando ele de morte pra, ele queria vender o carro dela, ele matou ela com um golpe de martelo dentro do motel. Tá que pariu, hein? Então eu acabei a saber que quando você cobre um crime desse para uma revista onde a reportagem ela é mais aprofundada, uhum. você não é só dizer o isso, eu, que eu te fiz o resumo. Uhum. Isso praticamente é a chamada da reportagem. Uhum. É pra, mas aí você tem que entrar, você tem que entender o porquê dessas coisas, sabe? Tipo, porque o que leva uma pessoa a cometer um crime tão bárbaro como esse? Ele dizia na cadeia, inclusive, que amava a menina, uma coisa assim, meio de doido. Que louco, meu, que é. louco. O cara tá lá, matou a menina e Sim. fala que. Meu, é. E Me vou falar uma coisa pra você. É, todos os, os maiores crimes, assim, que mais choca, assim, o, o país, você é o cara que é designado, né? <laughs> pra, pra ir atrás. É, também é uma coisa que você gosta, né? Que nem você falou. Tem duas coisas, assim. Uma, eu gosto. E dois, que dá muita audiência sempre é as matérias mais lidas eles fazem aquele ranking lá uhum. né as matérias mais lidas da edição os crimes sempre estava no top e porque... mesmo numa revista como a Veja que era uma revista praticamente política né ela... Ah, é é mas ela, ela investia eu descobri uma coisa o meu editor sempre bancava pode viajar eu lembro que eu estava eu estava na redação e toda segunda-feira a gente tinha toda segunda não era toda sexta-feira a gente tinha que vender pautas e quando você vende a pauta vende oferecer para o teu editor quando você oferece a pauta para o teu editor numa revista a pauta já tem que estar tá um pouco apurada não é vender uma ideia que pode rolar ou não você tem que vender algo que você já tem certeza que vai que vai dar certo e eu lembro que eu ficava navegando por rádio do interior uhum. do, do, de estados para ver se eu encontrava crimes assim interessantes e aí numa dessas varreduras, eu descobri um garoto que foi que estava numa sauna em Caldas Novas, no interior do Goiás, e ele tinha sido estuprado por um padre. O garoto tinha até um, ele era até ele tinha um ele era portador de uma deficiência, que eu acho que a gente nem até mudou, não, já, já não é mais portador já. É, já é, enfim. É. Não lembro agora qual é o termo que a gente usa, que as coisas estão sempre mudando, né? Mas ele tinha uma deficiência certo. lá. Certo. Aí o padre é, entrou na sauna, um padre de batina. Não é um padre, era um padre que tinha... Ele era responsável, inclusive, por uma paróquia no interior de Minas. E ele entrou na sauna e estuprou o garoto lá dentro. E saiu só uma, uma telinha numa rádio, assim... Bem pequena. Bem pequena. E você botou na Veja. Aí eu botou, virou capa da revista Veja pedofilia na igreja católica porque coincidiu é, esse crime com um, uma carta que o papa francisco tinha tinha divulgado que ele condenado condenava ah, condenando então, tá. isso vai muito assim da, da oportunidade né? então a matéria ela cresceu nisso ela cresceu na esteira uhum. mas era uma história bem chocante também era o padre é, ele tinha estuprado esse adolescente de 14 anos é, ele foi dentro de um clube que ali em Caldas Novas tem muito clube sim tem, tem, tem clube perto... de, de água água é, quente essas é, coisas é. então assim foi uma matéria assim que foi um escândalo assim essa matéria e o curioso eu lembrei agora que essa matéria ela teve um desdobramento que aí é, eu fiz a, eu viajei para lá fiz a prisão do padre a capa tinha uma foto imensa na revista que era o padre algemado Dando entrevista, ele tentando justificar o que ele tinha feito e tal. Ele tentava justificar que o garoto tinha consentido o ato sexual. É, mas aí, como o assunto rendeu muito, assim foi um, um índice de leitura muito alto, aí eu meio que fiquei procurando outras histórias ali para fazer o assunto render. Aí a delegada que prendeu esse padre, que por incrível que parecer era uma delegada que eu já conhecia de outras uhum. matérias, é, ela disse: O a gente está atrás de um outro padre que é acusado de, de ter violentado um adolescente. Só que esse padre, tá, a gente tem a informação que esse padre está no interior de Santa Catarina. E ela é delegada civil de Goiás. Uhum. Aí ela falou: a gente está indo atrás desse padre. Eu lembro que era um fim de semana. E a revista, como, como ela saía na sexta. Então as coisas que aconteciam no sábado, no domingo até na segunda ficava muito velho para outra sexta. Para outra sexta. Aí eu falei para ela, olha, se você conseguir prender esse padre, e era um padre que ele tinha sido citado até naquele filme do Spotlight, lembra? Sim. Aí era o único padre brasileiro que era citado naquela investigação. Daí ela eu disse, olha, a revista já fechou. Se você conseguir prender esse padre, uhum. tu me avisa que a gente solta no site da revista. Aí ela foi pegou um carro lá com a gente porque tem, rola muito isso também a polícia ela ela sabe que vai ter visibilidade que ela é, vai ter destaque vai ter destaque então eles se empenham mais ainda né hum. aí ela pegou um carro e viajou para o interior de Santa, Santa Você imagina saiu do Goiás de Goiás pa, foi foi até o final do país quase atrás desse padre e aí pegou? Ela tinha uma uma essa delegada, ela se empenhava muito, assim, era uma coisa. Eu até entendo de certa forma. Ela tinha assim uma birra muito grande com padre pedófilo. E não é pedófilo porque era adolescente. Não dá pra dizer que é pedo. Eles dizem que é pedófilo, mas enfim, não nem quero entrar nessa discussão. Mas era não era nenhuma era era, era um menor de idade, mas não caracterizava então... pedofilia. <laughs> Mas eu acho que a... ah, eu posso estar errado. A pedofilia não entra até quando você é de menor? Por exemplo, até 17 não, anos. Não, a pedofilia ela é um transtorno. Hum. Inclusive, tem uma discussão muito grande: sei lá, se você deve punir, com... porque é um transtorno. Hum. É um transtorno. Só que é crime, né? Sim. É crime, mas. É, é... Eu não sei se um, um homem namorar uma menina de 14, por exemplo, é pedófilo. Tem essa discussão aí. Ah, é... tem enfim, a galera que é... sempre botou, enfim. Falou. aí essa essa delegada ela viajou na sexta-feira para lá e ela capturou esse padre na, no domingo. aí ela no dia seguinte achou o padre, o padre está preso. aí ela mandou uma foto, ela fez uma foto do padre e mandou para mim. e falei, olha, só que era, era curioso porque o padre estava algemado, mas ele estava algemado segurando uma bolsa no, no, com uma bolsa no ombro, mas ele tava com os braços para trás. Eu falei, cara, tem que aparecer essa algema, porque parece que que um padre... É muito simbólico uhum. você algemar um padre, ainda mais um crime desse. Ainda Sim. mais um padre procurado pelo, pela polícia e citado no, no filme Spotlight e tal. Aí ela refez a foto e isso lá, eu se não me engano, era... Eu não lembro agora qual é a cidade, se era Joinville... Mas quando, era... que ano que era isso? Será isso 2016. Ah, tá. Daí ela fez a foto enquanto ela conduziu o padre do interior de de Santa Catarina para Caldas. Para Caldas. Eu botei a matéria na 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 revista, no site. E esse padre já tinha sido preso. Olha só, ele já tinha sido preso pelo mesmo crime. Tava solto ali, aguardando um julgamento em liberdade, e cometeu o mesmo crime. Só que ele ia mudando de estado. Ele ia mudando de estado e sempre ia o interior que dificultava a captura dele. Aí nisso, no trajeto de volta, eles estavam pelo interior de São Paulo. Eles pararam para almoçar no domingo, que eles prenderam o padre bem oh, cedo. Isso daí, já tô até vendo, isso daí tá parecendo Netflix, mano. Apareceu é no Netflix. É, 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 o cara é uma... parou, eles pararam. Pararam. E os policiais mostraram pro padre, olha, tipo, que o padre tava muito preocupado, ah, mas essa foto é para onde, tal, e não sei o quê, eu não queria que a minha família soubesse, não queria que a igreja soubesse, mas meu amigo, é um irmão, que você tá vai aparecendo no Brasil inteiro. É, e já tava. Ah, tá. Aí eles falaram, olha, cara, tipo, esquece. Esquece, tu já, tá, já tava com uma matéria mais lida. Porque era um título assim: padre é preso, entre aspas, pela segunda vez. Putz. Por pedofilia. Era o Já título. Tava bem... Já tava e ele lá com a. Cara, tu acredita que esse padre na churrascaria foi ao banheiro e se matou? Isso. Ele se matou. Aí depois eu ainda tive que emplacar uma segunda matéria. Padre preso por pedofilia comete suicídio. E não foi na churrascaria que ele se matou, não. Ele acabou se matando dentro da cadeia, na cela. Então ele chegou em cauda. Chegou chegou ele não teve oportunidade de se matar ele se matou na cadeia Vira uma discussão assim né eu fiquei com um peso na consciência por dois dias do que você acha que você é... não eu de... não eu não acho que eu... ele se matou primeiro que ele se matou por porque... causa da merda que ele fez uhum. e segundo por conta de um desequilíbrio que ele tinha uhum. porque eu acho que a minha função que era denunciar eu fiz uhum. dá mais um cara que era reincidente uhum. Mas eu fiquei com uma, com uma culpa na consciência porque, por dois dias só, depois eu conversei com os meus chefes, depois com umas, uns amigos e disseram: Cara, esse padre, tipo, ele, ele se matou, tipo, ele não foi assassinado, ele se matou, e eu acho que ele se matando acabou livrando ali outras vítimas, né? Porque se o cara já era reincidente. Sim, exatamente, já. concordo. É. Eu fiquei achando, na verdade, a minha culpa era: Se eu não tivesse dado a matéria na revista, no site, talvez ele tivesse cumprindo a pena dele ali, né? Mas enfim. Não, não dá para prever, não né? dá para prever essas coisas. É... é Porque na verdade a culpa veio essa culpa temporária porque eu pedi para fazer a foto com a Gema. Hum. Porque ele tava para trás assim, então eu falei, olha, eu tem como você botar pouco Primeiro, que não parece que para tá algemado. Só citar no texto, não. Não ia aparecer. Não é aparecer. Eu vou falar é. irmão. É. Bandido, canalha. Você não tem que se preocupar, é. não. É, entendeu? Eu lembrei agora da minha ex-chefe lá da revista Veja, a Thaís Oyama. Quero até mandar um abraço, um beijo para ela. Ela foi. É ela é uma jornalista bem conhecida e tal que aí no outro padre lá de Goiás hum. que aparece a foto dele assim bem grande na revista hum. Algemado ela fica me perguntando até hoje Ulisses, eu quero saber o que poder de convencimento tu teve para fazer esse padre parecer Algemado esse realmente é, eu pedi também para ele ele estava dando entrevista ao Algemado mas eles escondiam algema para debaixo da mesa porque a hum. também não queria parecer Algemado Aí como ele estava assim se desculpando, inclusive ele dizia que estava disposto a pagar pelo erro dele, ele estava hum. assim bem é, decidido a ah, eu errei, vou pagar. Certo. Eu falei, ah, tipo, então tu começa pagando agora, mostrando para a sociedade que tu tá preso, né? Sim. Aí ele tirou a algema, a, os braços de braço, acho que ele ficou assim aparecendo a algema. Eu podia ter trazido essa edição da revista, né, para mostrar. Cê, você, você, é... tudo bem. Você fez matéria, você matérias muito fortes. É, e é uma coisa, é um viés que você gosta. Assim, você encara mesmo, é, percebe se pela você contando já as suas histórias. É, e Depois você foi escrever os livros, etc. É, como é que é a sua saúde mental? Tipo, você passa por uma psicóloga? Você, como é que, como é que a Ulisses fica assim? Tem hora que você pensa, porque assim, você vê por exemplo, nos livros que você escreveu, e você vai a fundo, e você entra dentro da cadeia, você, você conversa com as pessoas que, que cometeram os crimes, que, que muitas vezes são crimes que chocaram o país. Sim. É, como é que é seu escape, meu? Olha, como, quando eu trabalhava em, em, no dia a dia, em jornal, aí depois em revistas semanais e tal, é, tu fica numa adrenalina tão grande é, a história desse padre. Do, do, para tu ter uma ideia do do Rio do, do Goiás, eu fiz uma viagem que era muito é, era uma, era foi muito difícil chegar em Caldas Novas, é, quase a gente não consegue voo e depois a gente conseguiu um voo muito quebrado para dar tempo é, e quando eu saí para fazer essa, essa matéria eu tava muito pressionado porque já tinha uma capa da revista Veja, que era uma capa que eu lembro muito bem que era um ministro do. Não, não era um ministro, era uma delação de alguém aí, que era na época da Lava Jato, era uma delação Sim. importante. Era a capa da revista, que era uma delação bombártica, que era uma capa da sucursal de Brasília. Só que aí o, o, o meu chefe direto falou assim: Ulisses, vai lá, te empenha que a gente vai derrubar essa capa, a gente vai botar esse padre. Porque rola aquela disputa interna, né? Sim. Qual vai ser a matéria. Então tu fica numa adrenalina tão grande. Primeiro, eu viajei para lá não sabia se o padre ia dar. Precisava ter um conjunto de fatores para aquela matéria ficar completa. Um, é, contar a história já tinha a delegada ali que uhum. ia me ajudar, mas aí tinha a vítima que era familiar, não podia uhum. ouvir o garoto. Então tinha que ouvir a família do menino que já era de Brasília Certo. e o padre. Então, assim, eu precisava ouvir o padre. Se o padre. Apesar de ter o depoimento dele na delegacia, é uma coisa é você dar o depoimento, outra coisa é você entrevistar o padre. Sim. E o padre topou da entrevista. Então, tu fica numa adrenalina. E topou da entrevista no último minuto da prorrogação. Porque, dependendo, a matéria eu não ia conseguir fechar a ponto de colocar de naquela. colocar edição. naquela edição. Então, cara, tu fica numa adrenalina tão grande que tu não consegue te sentir é, te sentir um abalo emocional não, não... mas você não acha que por exemplo assim a partir do momento que você não sente você fica na adrenalina não sente o abalo emocional começa a se acostumar com aquelas coisas você não fica frio depois na sua vida não aí é, ficar frio não mas é, eu acho que a gente cria uma casca e tu desenvolve um tipo de insensibilidade que é bom você não ter porque senão você não trabalha Senão, por exemplo, eu fiz semana passada, semana retrasada, para o jornal Globo, aqui em São Paulo, uma matéria sobre a fome, em que era uma matéria que mostrava as pessoas que não tinham o que comer e elas iam catar comida no lixo, no, li no lixão lá do Sia Eu acompanhei durante um dia, durante uma manhã inteira, uma senhora que catava legumes frutas no Na lixão. Cara, eu estava ali com uma função muito específica, eu precisava. Contar como é a vida daquela senhora uhum. pobre coitada que não tem dinheiro, empobreceu na pandemia que uhum. não tem dinheiro para comprar uma refeição. Se eu tiver essa sensibilidade que você está questionando agora, eu o que, que eu faço? Eu vou abrir a carteira e vou pagar o almoço para a mulher. Não. não é, então eu... se eu não tiver essa sensibilidade, eu vou fazer o meu papel ali até a hora que terminar o meu trabalho. Essa, essa insensibilidade que eu colocaria entre aspas é a mesma que o médico tem. Por exemplo, imagina um médico que trabalha numa UTI infantil, ficar dando Não, sim. Ó, médico, policial, vocês. O que eu, o que eu, o que eu digo é o seguinte: é aí é, eu concordo que você tem que ficar mesmo com essa casca, senão você não faz o seu trabalho. Isso é, isso é, é, é óbvio. A, a minha pergunta é que se às vezes você se questiona com você mesmo, na, na sua cama assim, na, no seu travesseiro, falando assim é... a ah, nossa eu tô muito frio ou eu tô ou eu fiquei muito frio por, pelas coisas que você vê, e aí por isso que eu te perguntei se você tinha faz seja, algum é, acompanhamento de... não, essa frieza que, que ela só tem no trabalho é? é, porque fora isso, é que eu acho que é muito eu converso muito com, eu tenho muitos amigos médicos então a gente discute muito sobre isso Principalmente sobre como dar notícia ruim para paciente, que é o maior dilema que eu achava que, eles, que os médicos têm. Mas, cara, porque olha, fora isso do trabalho, que realmente são emoções muito fortes. Pá, caramba. Mas, fora isso, eu tenho as minhas emoções da minha vida, do meu dia a dia, fora do trabalho. Então, é com essas emoções que eu, que eu, que eu sobrevivo, que eu uhum. lido no dia a dia. Eu acho que eu ia precisar fazer um com um psicólogo. Eu, é, eu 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 nunca precisei. Eu já eu tenho muita ajuda de psicólogos para entender esses crimes quando eu faço uma pesquisa mais é, aprofundada. Né? Eu preciso entender, por exemplo, até principalmente no livro sobre a Suzane Bonstoppe, por exemplo, que eu comecei a lidar com laudos psicológicos e eu precisava entender. Então, muitos psicólogos me ajudam, assim, me assessoram. Eu faço eles me ajudam muito assim a decifrar esse mundo esse outro universo mas assim eu pelo dia a dia assim eu nunca eu nunca precisei entendi é eu eu acho porque são as suas matérias assim são matérias que vai são elas são vai a fundo e por exemplo os dois livros que você fez é, são são coisas que chocaram o país de uma forma é... É... Forte, né? Mas, cara, se eu ficasse me abalando com esses crimes, talvez eles não... eu não conseguiria escrever com muita isenção. Por exemplo, o que a Suzane fez, matar os pais para ficar com dinheiro para viver livremente com o namorado, é chocante, é horrendo. Mas eu não posso ficar abalado com isso, porque isso compromete. Ah. Uhum. Eu tenho que me preocupar em contar o fato como ele é não precisa eu carregar na tinta porque a história já é pesada, pesada. e não precisa também estar tá passando pano que é outra expressão que não pode mais falar também passando pano não né? não pode mais também não por quê eu já li em algum lugar aí que é racista é, da época da escravidão sei lá é, não, alguma, você isso. sabe disso já. É que eu não consigo acompanhar, muda muito Ah, cara, não, eu muito. posso um, falar eu Todo, dia, todo é, dia é, é uma, uma regra nova que inventam É, um, mas eu entendo Realmente, tipo, Lista negra Eu estudei numa escola militar que tinha lista negra Então era uma coisa horrenda Enfim, mas Você veio de escola militar? Eu estudei, no Tenente Rego em Belém Ah, então. Cantava o hino nacional, batia continência era, era da aeronáutica Me, Meus pais são civis foi um trabalhão entrar naquela escola, que era um desejo da minha mãe entrar naquela escola, eu tinha que fazer um teste de seleção. Eu lembro que eu não passei nesse teste de seleção, porque era para a primeira série, hum. e já tinha que estar tá alfabetizado na primeira série, e eu tipo, tinha feito jardim de infância. <laughs> Aí a minha mãe foi lá e implorou para eu entrar nessa escola. Na verdade, eu já tinha feito a primeira série. Hum. Aí eu fiz o teste para entrar de seleção para entrar na segunda, não passei porque era um teste muito rigoroso, era uma escola muito puxada. Só que aí a minha mãe foi lá implorar porque parece que faltava só uns décimos lá para ter passado. Aí a diretora falou: "Olha, tudo bem, eu matriculo ele, mas ele tem que ir para uma série para baixo. O tá bom". <laughs> Fui rebaixado para entrar na escola militar. A vontade que era da mãe de você estudar ali, né? É. Mas eu gostei, assim, eu aprendi muita coisa lá. Então, é, voltando, você precisa ter uma isenção, você precisa ter um distanciamento para poder escrever, não se envolver. Porque, olha, quando eu, quando eu fiz o livro, estava pesquisando é, para o livro sobre a Suzane, eu lembro que eu conversava muito com um psicanalista, o doutor Alvino de Sá, que ele era, o, ele era o maior especialista em mentes criminosas do Brasil, ele faleceu em 2019. É, ele me ensinou muito isso, assim, olha, o, o distanciamento do crime, ele passa por essa ausência de indignação. Você não pode ficar indignado com o que ela fez. Para você, ele inclusive dizia para mim, você tem que estudar da véspera do crime para trás, porque se você levar em conta o fato em si, hum. que é uma cena chocante, porque certo. você olha as fotos, Sim. você olha a forma como aqueles cadáveres ficaram todos destruídos, é, a maneira como ela, como ela manda executar o crime, que é paulada, que é uma coisa muito chocante. Só que aí você fica imbuído com esse choque e você fica cego para outras coisas. Concordo. Entendi. O choque ele, ele te deixa cego. Ele te deixa paralisado, né? É, porque realmente interessa. O que, que interessa para um livro como esse? Mostrar os caminhos que a Suzane trilhou na vida para chegar, até, pra aquele chegar dia. até aquele dia. Por que, que isso é importante? Porque existem outras Suzanes por aí. Então as pessoas elas precisam entender, os pais precisam cuidar dos seus filhos. Pra não criar um criminoso. Eu não falo uma pessoa que vai matar o pai, mas eu falo de criar. Porque esses criminosos, eles foram crianças, foram adolescentes, foram adultos, ali 20 porque foram jovens, né? Então, não adianta você ficar chocado e. e sim. Quem essa menina era na, na infância, na adolescência. A mesma coisa diz Matsunaga. diz: Matsunaga, ela matou, esquartejou o marido. Nossa, é chocante. É, é chocante, mas. Fica parecendo que são dois ETs que caíram, caíram aqui na Terra, fizeram cometeram o crime e foram, voltaram para Marte depois. Tirando é, as duas histórias do, do, do livro, que são histórias que todo mundo sabe e, como. assim, você tem, assim essas duas do livro foram as, as, as histórias mais chocantes que você teve lidar? Ou você, além dessas, você teve que lidar com outras que, por exemplo, você não fez o um livro? Então... Quando eu fiz o livro da Suzane, o livro da Suzane é assim: é a história dela, que é uma história que todo mundo comece, conhece, tá aí um livro que já, já sai com spoiler, porque tu sabe como termina. Mas para ele ficar atrativo, eu resolvi contar outras histórias de criminosos que cruzaram com a vida da Suzane e dos irmãos cravinhos, que são os executores do crime. Então, essas histórias tem histórias, inclusive, que as pessoas até dão um feedback dizendo assim: Nossa, o que a Suzane fez é fichinha Sim. perto do que outras pessoas aqui no livro cont fizeram. Sim. É o que essas pessoas contam. Mas para eu escolher as histórias que entrariam no livro, que eu pesquisei muitas histórias, algumas ficaram de fora. Tem muitas histórias assim que se eu se eu não tivesse lido. No processo, conversado com o promotor, eu não teria acreditado. Sabe, histórias assim, violentíssima. Inclusive, tem uma de um garoto, de um garoto não, já um jovem de 19 anos, aqui no interior de São Paulo. Ele matou o pai dele com quase 100 facadas. Quase 100? Quase 100 Facadas todas aqui na região do peito, no abdômen. E depois ele. ele... Arrancou, ele tirou o intestino do pai inteiro. O intestino é um negócio gigante, gigante. né? Mais de 10 metros tem, né? É, acho que é. E ele pegou, cortou o intestino e escreveu assim: foda-se com, com o intestino do pai. Quando o promotor me contou, eu não acreditei nisso. Eu só acreditei Nossa, mesmo é mega... quando eu fui ver o quando eu fui ver a, o processo que aí tinha as fotos da perícia. E qual foi o motivo? era cara não tem um motivo específico sabia não tem é uma é uma como assim esse tipo de crime o pai que mata um filho um filho que mata um pai se não for uma coisa muito repentina ele tem um ele tem um gatilho ele tem assim uma um tipo a Suzane, por exemplo conta quer dizer ela conta não mas os especialistas dizem que é um tapa que o pai dela deu no rosto dela no dia das mães Sacramentou a decisão dela matar o pai, por exemplo, nunca o pai tinha batido e era uma data simbólica e ele tinha ameaçado, enfim. No caso desse garoto, ele vivia no, ele vivia num relacionamento abusivo. Então ele era, ele vivia num relacionamento altamente abusivo. O pai era muito tóxico, ele, a mãe era negligente. Então vem de to... é uma engenharia. É uma engenharia, é igual um avião quando cai, não tem só um motivo. Sim. É uma combinação. É uma combinação de coisas. É uma combinação. Vai ter um fatorzinho ali que pode ser crucial, mas uma inabilidade do piloto, por exemplo, que vai tudo alimentando ali uma, uma falta de visibilidade, coisas pequenas que vão contribuindo. Um crime dessa envergadura é a mesma coisa. Os, os especialistas dizem que é uma engenharia que começa, inclusive, é uma empreitada que começa com a planta e depois tem toda uma engenharia que vai sendo construída pouco a pouco tem um tipo de coisas que vão sendo arquivadas tipo assim muita humilhação tem um um, um seriado da Netflix que se chama acho que é aí uma que é o perfil lá daquele serial killer lá dos Estados Unidos que mandava mandava cartas, mandava cartas explosivas pra... sim, sim. que era coisas assim né era eu assisti aquilo um tempo atrás no, na Netflix você via a infância do garoto ali tipo ele era muito humilhado ele era torturado ele era vítima de muita chacota na sala de cara isso vai isso se você for nessa conjunto de coisas que leva uma pessoa a fazer um ato um ato bárbaro como esse tá tá incluído isso aí você tem que levar em conta isso entendi é, é aquela assim vai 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 regando um pouco vai regando um pouco sim, vai. sim outro ah, dia eu vi aí no TikTok da vida que eu acho que é a plataforma mais estava até aí chamando as pessoas pro TikTok eu acho a plataforma mais tóxica que tem depois do Twitter ah tá mas é... É, não ah tá mas o TikTok é o TikTok né ele eu vi outro dia lá um, um garotinho sei lá de... 9, 10 anos, aí tava na escola um coleguinha filmando, óbvio aí ele, um foi por trás, puxou o, o short dele, o menino ficou hum. nu e eu não sei o que eles fizeram que o menino não conseguia subir o shortzinho e era assim um coro de gente rindo aquele riso de zombaria, sabe o menino sendo humilhado e as pessoas se divertindo com isso no próprio TikTok as pessoas ficavam kkkk, não sei o que é assim que nasce uma pessoa revoltada. Esse é o tipo de, de esse tipo de humilhação, esse tipo de chacota, ela não desaparece quando o vídeo é apagado. Esse tipo de chacota, ela fica no arquivo. Isso não sei o que estou te dizendo não. Sim. Isso é o que os especialistas, os psicólogos forenses me falam. Esse tipo de humilhação, ela fica guardada no arquivo. Ela fica guardada num congelador que mais pra frente ela vai ser desarquivada. Isso explica muito aqueles garotos nos Estados Unidos que entram com arma e saem atirando na, na sala de aula inteira. Tipo, ah, tu ficar ah, matou não sei quanto. Realmente, é, é triste. O, o... Mas o que levou esse garoto a fazer isso? A gente teve aqui no Brasil, naquele né? aquele caso. Aquele lá no interior. De, de, ou aqui, né? Aqui, Fusano, estão né? Fusano, é. é. Sim. Essa, essa história, você começou a não, mexer ou não? Não, eu tava, eu tava noutra história, que tá, tem muito isso assim, né, quando essa história foi muito repentina, você é já... o jornalista que tá na vez ali, eu tava, acho que eu tava até viajando quando... Quando aconteceu. Quando aconteceu. Sim. Mas é isso, então, tipo, é... A motivação não é só o, o, o do dia, ah, o que, não, que não é ela vem ela vem ela vem ela um vem histórico inteiro os psicólogos se debruçam em cima da vida da pessoa os Estados Unidos fazem muito isso assim com muito Rigor com, com muita maestria assim eles o, o FBI tem um departamento só para estudar a psicologia a, o psico, a, a mente desses criminosos para saber o que que levou a como... fazer a fazer isso. A fazer isso. É, você precisa tentar é, ir fechando os elos para começar Sim. a entender da onde parte isso, né? Sim, Porque... aqui no Brasil, infelizmente, a gente não tem essa cultura. No, no Brasil é assim. Se você fizer uma enquete aí, todo mundo quer a Suzane morta, quer a Suzane presa, a Elise na prisão perpétua, quer os crime. Quer o casal Nardoni na, na, na forca, quer o Roger Abdelmacir na cadeira elétrica e assim vai. Quer o. o, o... Champinha na guilhotina. Só que os Estados Unidos eles colocam numa prisão perpétua, dependendo do crime, ou, ou dependendo do Estado, eles são condenados à morte, mas eles são estudados. Eles têm, tem um seriado na Netflix também que tem isso, é o que tem até um livro, gente. Eu vou lembrar daqui a pouco. Uhum. É um seriado que, que é super interessante também, que é como o FBI montou Mindhunter. Mindhunter. Como o Estados Unidos, como o FBI criou esse departamento só para estudar as mentes. as mentes dos criminosos, que aí é um seriado interessante que ele não tem uma gota de sangue. Você não vê o crime em si, porque a ideia não é uhum. não é mostrar o crime, mas eles investigam. Ele é um os agentes ficam fazendo entrevistas com os criminosos uhum. e os criminosos ficam contando como era a infância, que tipo de trauma eles têm da infância. Sim. e quanto mais cruel o crime mais rica é a pesquisa desses especialistas tem alguma, é, tem alguma história que, que que você conhece que a gente conhece que chocou o país que você queria ter feito e você não fez você tem isso alguma que você fala assim olha essa história eu queria ter ter feito. Porque as histórias que você fez são histórias que a gente conhece, a gente vai começar a falar aí nos, nos, no, no livro. São... Mas tem alguma que você lembra assim, fala, eu não fiz, mas eu queria ter feito? Tem. A, a, o crime do menino lá no Rio, do, do vereador lá do Jairinho, eu queria ter feito. Como é o nome do garoto Henry, né? Hã? Henry Borel. Henry Borel, exatamente. Eu queria ter feito. Agora também eu gostaria de ter feito desde o início, porque pegar o caso. Por exemplo, eu queria ter feito o Roger Abdelmaci na época que ele era procurado. Eu fiz uma saída dele, mas. Agora que eu comecei nessa vibe de escrever livro, então agora eu posso fazer qual eu quiser, né? E hoje é, você escreve lá para Globo. Globo. Pro tu Globo. sabe que eu lembrei agora, tu é. falou de história que tu fez? Uma história que eu fiz no início foi do Nardoni. Olha que interessante, quando eu cheguei aqui. Do em... Nardoni? Do Nardoni. Olha só, quando eu cheguei aqui em São Paulo, em 2008, em hum. 2008 eu cheguei aqui pela sucursal do Correio Brasileiro. E a sucursal é assim: é um, é um... no Correio Brasileiro eu trabalhava numa editoria chamada SEC, que significa Saúde, Educação e Ciência. Uhum. Então todas as linhas de matérias eram nessa seara. Quando a gente vem para uma sucursal, tu faz o mundo: tu faz economia, política, é, cultura crime. Aí eu cheguei aqui numa quarta-feira, louco pra emplacar alguma coisa no correio e tal. Sim. Aí quarta não rendia nada, quinta não rendia nada, sexta, sábado não rendia nada. Que trabalhando até no domingo. Aí eu tinha uma chefe, Ana Paula Macedo, então um beijo pra Ana Paula que é minha amiga até hoje. Eu tinha uma chefe que aí ela, eu ficava empentelhando ela, não, eu não quero emplacar nem que seja uma matéria aí de São Paulo ela, é, então acho um negócio interessante aí, aí eu lembro que no domingo eu ouvi na rádio que uma criança tinha sido jogada do sexto andar num prédio lá na Vila Mazeiro na Zona Norte e isso era domingo, aí eu falei pra minha chefe, olha tem isso aqui lá na Zona Norte, ela falou, olha vai lá e vê o que que é até conforme foi o jornal tinha aquela coluna de curtas que saíam no... pequenas notas assim na uhum. lateral. Uhum. Aí eu fui lá, cheguei, lá. cara, eu cheguei lá, tinham acabado de levar a menina Isabela do Gramado e tava o pai dela, o Alexandre, explicando para jornalistas assim, ah, olha minha filha tava na janela, o ladrão jogou, ela caiu aqui. Aí beleza, né? Fica, Nossa, o nosso pai explica com uma calma tão grande. Uhum. Aí depois chegou a, a avó da menina, parou num carro preto, desceu. A avó da menina, cara, chorava, parecia que ia morrer de tanto chorar se acabando de chorar. Aí eu liguei pra minha chefe, fiz a notinha ali mesmo da rua e tal. A gente emplacou uma matéria pequena dizendo que um ladrão tinha jogado uma criança da janela. Aí beleza, né? Aí a minha chefe falou, ah, isso eu acho que pode render mais amanhã, né? Se achar o ladrão e tal. Aí eu falei pra ela assim, olha, tem uma coisa muito esquisita é que o pai explica a dinâmica do crime. O pai já sabe tudo, né? Não explica, cara. Imagina jogar a filha dele pela janela, a menina acabou e o cara, na maior naturalidade, não, não, pare, não tava abalado. Parecia que estava explicando a qualquer criança até, né? Que tivesse sido jogada do, do sexto andar por um bandido, tu ficava abalado emocionalmente. E eu comparei com o abalo emocional da avó que chegou. Aí eu falei para minha chefe assim, cara, tem uma coisa que eu acho muito esquisita, é a forma muito didática que o pai explica isso, como se ele não, não fosse a filha dele. Uhum. Aí a minha chefe, Ana Paula, falou assim: Alá, vem tu dizer que o pai jogou a criança pela janela. Eu falei: não. Eu não tô querendo dizer isso, mas que tem uma coisa estranha aí. Tem. Aí, obviamente, que depois de semanas depois, ali alguns dias depois, o Brasil todo ficou sabendo que aquele casal realmente jogou a criança pela janela. Aí eu lembro, eu cobri bastante o casal Nardoni, o crime deles, cobri até o julgamento, cobri a saída da, da do, do Alexandre, algumas saídas da Ana Carolina Jatobá. Esse esse caso deles é eu lembro assim mas assim era, era porque a criança qual foi o, o principal motivo mesmo que a criança eu acho que ali pelo que eu entendi eu, esse caso é um case porque eles foram julgados e condenados sem uma prova irrefutável é hum. maior, é maior, é maior, é um case de como o tribunal do júri é uma loteria uhum. porque eles não têm assim uma prova concreta incontestável de que eles fizeram isso até hoje eles sustentam que alguém entrou lá e jogou a criança pela janela mas eles foram é, julgados e condenados por evidências é, e convicção né que eu lembro uhum. até agora do PowerPoint lá do, do dos Procuradores de Curitiba mas o, o, o a acusação ela monta a seguinte tese é, a criança foi levada pela mãe é, o, o casal lá tinha dificuldades financeiras A menina representava um pouco essa, essa essa Acentuava essa dificuldade financeira Porque a mãe biológica pediu um aumento de pensão uhum. Tem uma cena que eles entram no mercado Enchem o carrinho de compra passa o cartão, o cartão é recusado Então eles saem sem a compra Dentro do carro eles têm uma discussão Por conta da falta de dinheiro E a menina estava no carro e... A, a madrasta lá a Ana Carolina teria é, usado a menina como motivo para não terem dinheiro e tal e ela dá um tapa na cara da menina lá com o anel que, que arranca sangue da menina e essa briga ela continua dentro de casa e ela dá um um tapa um murro um empurrão que a menina bate numa quina de da mesa lá e fica com um corte aqui e ela dá, faz uma esganadura para matar a menina a tese que a acusação implacou é, foi essa e depois eles pegam a menina para a menina provavelmente já estaria numa situação em que ela não sobreviveria e eles cortam a, a tela da janela e jogam a menina pela janela para fingir uma a princípio uma queda mas depois logo imediato segundo o ministério público imediatamente eles vendem a tese de que o, o a, a defesa né de que um ladrão entrou lá e jogou a criança pela janela mas que ladrão entraria no... é, né pra, só para jogar ali né a folha de São Paulo fez uma reportagem que contribuiu muito para isso ela fez uma reportagem de muita repercussão dizendo inclusive com um infográfico dizendo que alguém teria entrado numa construção do lado uma construção meio abandonada é, e... É, arrombou um portão, subiu mostrava que era possível subir entrou lá, pegou e jogou, mas jogar uma criança para quê? e arrombar o quê? sim, concordo Não, é. faz assim, mínimo sentido é. quando você olha tem uma coisa curiosa, porque quando um preso quando um um preso um criminoso que comete um crime dessa envergadura matar Membros da família de forma muito violenta, quando eles começam a progredir de pena, que eles começam a ter direito ao regime semiaberto, semi ao aberto, Sim. eles têm que passar por uma banca de especialistas para, dentre outras coisas, eles dizerem como eles lidam com o que eles cometeram. Se o casal Nadoni ainda nega até hoje que eles fizeram isso, é capaz deles terem dificuldade de migrar para o regime aberto. Entendi. Porque eles têm que provar, inclusive, o arrependimento. Mas eu já conversei com alguns advogados que, quando impõe isso como condição para ele ganhar a liberdade, ele acaba é, confessando por conveniência. Tipo, não, eu não fiz, mas eu vou, mas eu vou confessar para poder ter o benefício. Entendi. Mas, cara, assim, eu não posso nem ficar opinando muito, porque eu, eu nunca estudei esse caso a fundo, só para as reportagens uhum. lá, e no julgamento que é muito tese de defesa de acusação. Mas não entra na minha cabeça que uma terceira pessoa faria isso. Porque um crime desse, ele tem que ter um histórico, não é uma coisa. É igual ao esquartejamento. Sim. Quem vai perder tempo esquartejando alguém se tu não tiver nenhum tipo de relação com essa pessoa? Porque o esquartejamento é crime de ódio. Por exemplo, se você estiver é, trabalhando num crime, lá tem um cadáver aqui, morreu como? Com facadas. Quantas facadas? Três. Beleza, três facadas é uma coisa. Aí esse outro aqui, 70 facadas. Então, é outra coisa. Certo. É, a pessoa a, deu 70 facadas, provavelmente pela décima a pessoa já estava morta. Uhum. Mas por que, que ele continuou dando facada? Porque ele tem uma história com aquela vítima. Sim. por Essa história não tem com a, com a Isabela, porque foi jogada, segundo o próprio Nardoni, um, um ladrão, uma pessoa desconhecida. Jogou. Não, isso não, não não faz muito sentido para quem estuda criminologia assim, mas troco do que essa pessoa? Sim. O ladrão, se você estiver andando na rua um ladrão, um assaltante apontar uma arma para sua cabeça e pedir o seu celular, se você reagir ele vai dar um tiro em você vai pegar o teu celular e vai embora isso aí é o um ladrão profissional ele não vai dar 10 tiros começa com a munição, é até cara, né? ele não vai lá perder tempo te dando um monte de tiro porque ele quer o teu celular, e não quer tirar a tua vida o objetivo dele é tirar o o, o, o celular, celular no crime passional quando é envolvendo membros da própria família ou crimes entre casais e tal aí a, a, a dinâmica do crime ela muda completamente concordo é não sim é o que você falou quando você vê ali por exemplo 70 facadas tem um, um ódio por trás sim do que você é, do que o exemplo sim. que você deu o cara foi lá e matou deu um tiro para pegar o celular. Sim. é lógico sim tem, é... É, tem... Inclusive, a gente tem que ter mais medo desse ladrão profissional do que não do, do assassino tem... passional. Não é do passional? Não, por exemplo, eu vou te dar um exemplo. A Suzane. A Suzane, ela matou os pais dela. Você teria que ter medo se ela estivesse matando os pais de outras pessoas. Ah, é verdade. A Elise, ela matou e esquartejou o marido dela. Ela não matou e esquartejou o marido da amiga. Sim. Então, assim, é essa da a diferença, né? Sim, a precisa ter uma história de um histórico, na verdade. O relacionamento ele precisa ter ali uma historinha, sabe, com começo, meio e fim. Vamos começar a falar da Suzane é... assim o que você estudou antes do, do da, da tragédia que a gente sabe até onde, o que acontece. Quem que era a Suzane? Então a Suzane ela era uma menina rica era uma menina que ela era tinha uma criação muito rígida. Ela tinha é, na casa dela tinha horário para acordar, horário para tomar café, horário para estudar, horário para ir para o karatê, aula particular, horário para dormir, horário, horário para namorar. E ela era uma ela era uma criança e uma adolescente também que ela era desprovida de afeto. Ela não tinha muito afeto familiar. Hum. Não era comum na família da Suzane demonstração de carinho. Por exemplo, o, o irmão dela, o, o Andrés, quando ele ganhou um, um avião de aeromodelo de presente, que era assim, um sonho, era um, um presente assim bem importante para ele, ele ganhou o presente, mas ele não ganhou um abraço, por exemplo. Não era comum isso. Entendi. Então era era um, era um tratamento assim meio frio. Agora é bom deixar claro também que isso é um elemento a gente está falando da Suzane, porque as pessoas começam ah eu nunca recebi um abraço nem por isso eu matei meus pais, beleza? A gente não está falando da sua vida, está falando da vida da Suzane. Quando só aproveitando que a gente está conversando que a gente vai falar de, desses dois casos aqui, eu me, me deu um, me deu aqui um um estalo assim. Quando você entra por exemplo, nesses, a fundo nesses casos, para fazer o livro assim, você descobre outras é, outros casos parecidos, por exemplo, assim, pessoas que. que, vamos supor, assim, que às vezes chega até você e fala assim, ah, eu entendo a Suzane, ou eu entendo a Elise. É, assim Você começa a, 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 a ir buscar esse. entender esses casos e de repente você começa a, a dar de frente com... Com coisas que começam a chegar para você como é, justificativa, entendendo as coisas dela, você começa a ter isso, você começa a, a presenciar Não, isso. Não, assim, eu, é, quando eu comecei a pesquisar o livro para o livro da Suzane, eu estudei outros casos parecidos, inclusive fora daqui de São Paulo. Eu lembro que tinha um caso no Amapá, tinha um caso na Paraíba, tinha um caso. É, no, no, em Minas Gerais, de filhos que mataram os pais, que entrou nesse bojo aí que eu te falei agora há pouco do jovem que, que matou o pai e arrancou as tripas, né? arrancou o intestino. Então eu, fico, eu ficava muito querendo entender, é, não as motivações, mas a jornada da pessoa até ela, ela se tornar, um, ela cometer um crime é, grave como esse. Então era muito assim um estudo técnico. Assim, eu, não, não, uhum. eu não ia atrás dessas pessoas, eu ficava não, não. lendo lendo os processos para ver o que, que, na defesa deles, eles diziam. Mas aí, depois que o livro foi publicado, uhum. é, eu comecei a ser procurado por jovens e até adultos, no caso da Suzane, que é, de, contam histórias que já tentaram matar os pais Ou que pensam em matar os pais Eu fiquei muito chocado no início Mas depois assim Eu comecei, até por curiosidade Eu comecei a... Que, sabe uma coisa que é interessante, Alan? Que não é... A pessoa não escreve só assim Olha, eu entendo a Suzane porque eu tentei matar meus pais Não, eles colocam um texto Tem um, um, Uma menina Que ela colocou um texto tão grande E ela colocou naquele modo... Temporário, que uh, você uh, lê, apaga. Uh, Só que aí eu não tava lendo. Eu dizia, ah, vou ler, mas eu vou ver primeiro que tamanho isso tem. Aí eu fiquei rolando o dedo, rolando o um negócio, não acabava. Eu falei, cara, isso aqui. Ela escreveu um livro. Ela escreveu praticamente um livro, o um negócio, né? Quando eu cheguei lá no final, o negócio apagou. Aí eu mandei de volta, olha, não sei se tipo, o que mesmo? aconteceu? É, mas não mas, mas eu, não eu não vi nada. É, aí ela botou de volta fora do modo temporário. Eu fui ler, cara, eu fiquei e fiquei chocado. Só que assim, eles. É, essas pessoas, elas me procuram, eu quero até deixar isso claro, elas me procuram assim. É, é uma forma, assim, muito. Eu, são pessoas que precisam de ajuda, sabe? Elas, eu, eu vejo com a história que elas contam. Elas, elas praticamente fazem um desabafo. Eu, eu vejo que é o tom é de desabafo. Elas dizem, inclusive, que elas se sentem muita vontade em escrever para mim. Contando isso... É... Porque elas sabem que eu não vou ficar julgando... Não vou ficar... Porque se tu faz uma pesquisa como essa... Tu começa a entender muito além do crime, né? Então... É... As histórias geralmente... Elas se parecem... Da Suzane eu recebi 12 mensagens... Que eu já tô... 12? 12. Da Elisa eu recebi muito... Da Elisa eu recebo todo dia quase 10. Tipo 5, 7, 9... De mulheres... Que se dizem solidárias à Elise, e, se diz, e de, algumas dizem também que entendem porque também já tentaram matar o marido. Meu Deus. Ou que tentam matar o marido, mas elas não têm coragem porque elas descobrem no meio do caminho que não estão matando o marido, estão matando o pai dos filhos dela. Que é uma. É uma. É uma. Equação a se pensar, por exemplo, a Elise Matsunaga, ela matou, esquartejou o marido, ela paga pelo crime que ela cometeu, ela foi julgada pelo tribunal do júri, ela foi julgada pela sociedade, ela foi achincalhada pela mídia, ela está quase migrando para o regime aberto, ela não tem uma pena alta, ela tem uma pena relativamente baixa, que é 16 anos, para o crime desse, eu acho baixo. O advogado, acho que é até o Luciano Santoro, vem aqui, né? Não é? O... Vai. Ele vem, vem vem aqui, né? O... É aqui que ele vem? Não? Eu, eu acho que a gente tá falando com ele, não tá? Não po... que... ah, ah, tá, tá conversando. Tá. Isso. É, então, Tomara então, que ele vem aqui, que ele já vai me criticar, que eu digo que a pena da Suzane, da Elise, é, é, é baixa ele fala que é alto. Mas enfim. Mas aí, qual é o dilema da Elise hoje? É um acerto de contas com a filha. Que não é uma coisa fácil. Esse acerto de conta, ela tem que sentar com a menina e dizer: Olha, eu preciso te explicar por que eu matei o seu pai. É, não é uma coisa. Tipo, essa de, de, Mateus quartejei, praticamente está no passado, ela está quase com o pé fora da cadeia, de forma definitiva. Definitiva, porque cumpre a pena em liberdade, né? O resto da pena em liberdade. Então, essas mulheres, elas têm esse dilema. Eu lembro que tem... Aqui no livro, por incrível que pareça, no livro Suzane, Assassino e Manipuladora, hum. tem uma história de uma mulher que ela se chama Celeste. Essa mulher, ela se casou com um professor de educação física. Hum. E ela teve um distúrbio alimentar e ela ficou obesa. Então, à medida que ela foi engordando, o marido foi é, deixando de ter atração física por ela. Mas em vez do cara se separar, ou se tentar ajudar a mulher, se, já, se, se ele realmente a amasse, ele começou a humilhá-la. Ele humilhava na frente dos filhos, na hora do jantar, ela repetia o prato, ele dizia, não, tu vai comer de novo, por isso que tu tá gorda. Aí dizia assim, olha, vai lá buscar um copo d'água, mas eles moravam num assoalho de madeira, e dizia, olha, mas vai pisando devagarinho. Pra porque não quebrar. quando o oceano. Não, porque ele dizia que quando ela andava, a madeira rangia. Fazer hum. quem, quem, hum. quem. Vai assim que esse barulho incomoda. E a mulher ia pisando com cuidado. Que é, tipo, esse tipo de coisa não se faz, né? Sim. E tem uma coisa incrível: Que ele, quando ele estava na cama, que eles dormiam na cama de casal, ele reclamava para ela que ela já estava tão obesa que ela se mexia à noite e os estrados o, o estrado da cama estalava fazia um barulho parecia que ia quebrar aí ele pegou sem que ela soubesse ele colocou uma chapa de aço em cima da madeira do estrado da cama para colocar o colchão por cima ele reforçou com uma chapa de aço porque ele não sabia até onde que aquela mulher ela ia engordar e era humilhação atrás de humilhação inclusive na frente do, do, dos filhos, filhos adolescentes Aí sabe o que ela fez? Aí um belo dia ele arrumou uma amante Uma menina de 16 anos Que inclusive era sobrinha dele Colocou a menina dentro de casa E sem ela descobrir que a menina era amante tal A menina mesmo afrontou ela Disse, olha, eu não sei se tu sabe Mas eu tô namorando o titio Porque ele gosta de mulher magra E agora tu é uma senhora gorda Aí ela despachou a menina, que era, mandou lá para casa da, acho que era, era a irmã dela, inclusive, a, a mãe da menina, mandou de volta no interior de Minas Gerais. E as humilhações continuam, ah, tu mandou, não sei o quê. Aí o cara chega para ela, que é a gota d'água, diz para ela assim: olha, eu tô indo embora de casa, eu vou morar lá com a fulana, o nome da menina era Manuela, vou morar com a Manuela. Hum. É, Estou te deixando, eu já falei com ela, mas se você quiser vir morar com a gente, que eu já conversei com ela, porque ela era cozinheira, ela trabalhava num restaurante, de que ela era uma excelente cozinheira. Que, aliás, na, no presídio lá, ela, as presas adoravam que ela trabalhava na cozinha. Sabiam até quando, era, quando não era ela que fazia comida, porque a comida dela era saborosa. Aí ele falou: olha, a gente está indo morar junto, mas se você quiser, você pode vir trabalhar com a gente como empregada. Tipo assim, olha o nível de Nossa. humilhação que o cara... Não dá a dizer isso? Porque você cozinha muito bem. Ah, e lá o piso é de é de cimento, ou seja, não vai fazer barulho. Aí ele sai de noite para beber, volta para casa bêbado. Tipo assim, possuído pelo álcool, ele potencializa a humilhação. Sim. Olha, não sei o quê, tem um solta elefante... Solta a boca, né? Solta a boca, o cara... E ela fica por favor, para e ele só para quando ele cai bêbado na cama. E o que, é que ela faz? Que aí vem ali, meu amigo, é aquilo que eu te falei: tu desarquiva tudo o que foi arquivado ao longo dos anos. Não é só o que ele disse no momento, Sim. é a rejeição, é a troca, é a humilhação na frente dos filhos que remete ao que eu te falei do TikTok lá de ficar tirando shortinho na frente da, da, do público. Aí ela amarra, ela vai lá no quintal, pega uma corda, amarra ele na cama, pega um galão de querosene, encharca o colchão em volta dele. Nem, ela nem joga o querosene nele, encharca o colchão em volta dele e ela arrisca o um fósforo. Nisso que ela arrisca o fósforo, ela, ela com medo para os filhos não saber adolescente, ela tranca a porta do, do quarto. quarto dos meninos. Aí nisso que ele, o que o querosene, eu nem lembro agora se era querosene ou gasolina, mas enfim, o excesso dele solta ali um, E não aguentava o cheiro do querosene. Aí ele acorda todo amarrado e começa ali, não amorzinho, olha me solta que não é nada disso, é tudo mentira, eu te amo, é só da boca para fora, não sei o que. Ela pega, joga o, o fósforo e o cara Começa a ser carbonizado. Ela se arrepende ali. Ela conta que se arrependeu. Ela pega um edredom, joga em cima dele. Mas o edredom ele é feito com fibras uhum. de derivado do petróleo. O negócio então é, como, é mais combustão ainda. É inflamável o um, um edredom. E ela tinha colocado tanta gasolina, tanto querosene, sei lá o que. Que virou-se assim, um fogo, foi no teto que começou a queimar a casa, casa inteira. A casa, a casa dela era mista, assim, ela era, tinha parte de alvenaria e parte de uhum. madeira. E os filhos trancados lá, ela começou a ficar apavorada. Aí ela soltou, conseguiu soltar os filhos. Quando ela viu assim que a casa tocou fogo, ela conta um negócio super interessante. Ela diz: Olha, foi só quando ele morreu carbonizado o laudo. Da perícia a cadavérica, lá diz que ele teve a queimadura de quarto grau, que é aquela queimadura que tritura ossos. Assim, a pessoa vira cinza, é a, é a carbonização da de, cremação, da cremação mas... e ela conta e só ficou assim, né, ficou simbólico para mim que ficou a chapa de aço que ele tinha posto no colchão lá, e eu nem sabia disso. Aí, na cadeia, hoje, essa história tá toda no livro da Suzane, inclusive com mais detalhe ainda, a história completa. Hoje, eu perguntei, mas a senhora tá arrependida do que a senhora fez? Ela falou, tô. Por quê? Porque eu não matei o um marido tóxico que me já torturava psicologicamente. Falar. E meus filhos. Quando eu matei o meu marido, um filho tinha 14 anos. Eu já tô aqui presa há quase... Ela tá quase 20, quando eu entrevistei ela, que eu entrevistei ela em 2017. Ela estava quase 20 nessa época. Só que assim, eu matei o pai dos meus filhos, e os meus filhos amavam o pai. O que, que aconteceu? Quando tu vai presa, é, ela morava em Ribeirão Preto, foi presa em Tremembeto, pensa na distância, pensa uhum. que adolescente vai visitar a mãe assassina que matou o pai, não vai? Ela disse, olha, eu me arrependo pelos meus filhos, porque quando eu matei o meu filho mais velho, tinha 14 Dez anos depois, ou seja, ele com 24 anos, eu nem acreditei, porque quando você vai visitar um preso, é, você não, não é chegar na penitenciária e bater na porta. Tu tem que ir lá, pedir a visita. Tem... Passa pela vistoria lá. Não, fora né? isso, o preso tem que aceitar a visita, é, vai pro processo de execução penal dele. Ah, tá. Quem é essa pessoa? Não é qualquer uma pessoa. Tu tem que ter um grau Entendi. de parentesco. A lista de visitantes só pode ter três pessoas Para tu pôr uma, tu tem que tirar a outra. Quando ela viu lá que o filho tinha pedido uma visita, essa mulher quase morreu do coração. Nossa, 10 anos depois, meu filho está vendo me visitar. Tinha 14 anos agora tem 24. Eu não sei como ele está hoje, que agora ele é um homem. Quando essa mulher, filho dela, entrou, que aí já estava já um homem feito, ela quase desmaiou de emoção. Só que aí ela achava que ela ia desmaiar de emoção de ver o filho já adulto, mas ela diz que quase ela morreu mesmo, foi quando ela descobriu o que, que o filho foi fazer lá. O filho simplesmente levou uma procuração, porque ele queria vender um terreno que estava no nome dela. O cara já estava casado, já tinha dois filhos, ela conta. E precisava de um, vender um terreno. Ela assinou lá a procuração, ele pegou, foi tchau. Nunca Não mais. chamou de mãe nunca mais. Não chamou de mãe. Não abraçou, não perguntou como ela tava, só disse assim... Eu não que isso... perguntou o motivo. Nada, nada, nada. Ela diz, olha, isso ela conta, eu tô te contando isso acima, cara, a mulher conta se derretendo... Eu imagino. Cara, sabe, muito abalada psicologicamente. E é o que... Eu... Por que que eu tô te contando isso? Pra tu ver o que significa... O que que essas mulheres... Ou dizem que tentam fazer, ou que já tentaram. Tem uma mulher que ela me escreveu recentemente, que eu não consigo contar, acho que também era um negócio gigante, lá hum. da, da, não conseguir ler tudo. Mas ela, ela, ela tentou matar o pai, o marido carbonizado, e o filho, no meio do processo ali, viu e ajudou a mãe a evitar que que é, ela cometesse um crime. Tu lembra de uma história de um garoto que mata o pai recentemente? Que matou o pai porque o pai estava batendo na mãe? Um adolescente. Ah, le lembro. É, não faz muito tempo isso daí. Sim, sim. Hum. Aqui no interior de São Paulo, num desses condomínios de luxo que tem aqui. Isso, isso, ali, isso, né? isso. Então, é, esse garoto que essa mulher conta, ela diz, olha, o meu filho... Teve uma hora que ele pegou, pegou um galão de gasolina e ele pegou outro. Mas a gente rápido um se olhou e falou: olha, não é assim. Não é? A gente, cada um. pensava depois, foram até fazer o discutir. Cara, o que, que ia acontecer se a gente, movido pelo ódio, matasse esse cara que que abusa psicologicamente de mim? Tu ia para uma penitenciária, eu ia para outra, a gente nunca ia se ver nunca então tipo assim não, não é assim que se resolve eu queria até aproveitar e dizer aqui para essas mulheres que ficam me escrevendo que ficam dizendo que estão tentando matar o marido que isso não é a forma mais é, não é a forma como se livra de um relacionamento abusivo do, do de um, um relacionamento, relacionamento tóxico violento tóxico é, eu uso, inclusive como parâmetro isso né essas o o que que acontece depois que você comete um crime como esse. Tua vida, meu amigo. É, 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 é... Passa a ser assim, tipo. incrível. Mas a vida de quem morre fica mais fácil, fica melhor do que a vida de quem fica aqui. Porque olha a, a história dessa mulher aí. Entendi. Não é? O cara que, que, que tu matou, querendo ou não, é, ele, ele encerrou a vida, né? Não tá aí pagando mais, não tá penando como uma mulher dessa. Que está presa numa penitenciária, que o filho não consegue ver. Porque se tu avaliar, se tu te colocar, se tu tiver um distanciamento, que é difícil, mas porque o crime choca. Mas se você tiver um distanciamento do crime e analisar as motivações dessas mulheres, tem hora assim que dá vontade de falar, cara, eu não sei o que eu faria se eu fosse submetido a essa tortura psicológica. Que essa, essa, essa Celeste, é, que eu falei que ela tocou fogo no marido, inclusive na penitenciária ela tinha o apelido de Tia do Fogo. É, essa senhora, quando eu entrevistei ela, eu ainda não tinha me aprofundado muito. Essa pesquisa sobre relacionamento abusivo eu aprofundei no livro da Elise Matsunaga. Tem história de outras mulheres. Que sofreram abusos, assim, muito piores, inclusive, do que o da Elise dessas mulheres, dessa mulher que eu te falei, mulheres que eram espancadas mesmo. E como a, a Celeste, quando eu escrevi a história da Celeste aqui para o livro sobre a Suzane, eu não tinha pesquisado muito. Eu, eu ficava muito naquela, ah, mas por que você não se separou? Por que não sei o quê? Teve uma coisa que ela falou assim, que a ficha não caiu na hora. Ela disse: Ulisses, tu acredita que ele. Eu perguntei, ele batia em você? Ela falou. Porque, cara, a mulher, para decidir tocar fogo no marido, eu imaginava que ela era espancada todo dia. para chegar a esse ponto. Uhum. Mas ela lhe batia na senhora, ele falou: Ulisses, ele nunca me bateu. Nunca. Nunca me bateu, e ainda vou te dizer mais uma coisa. É, a, a gente mantinha relação sexual por um bom tempo. Por isso que eu demorei a acreditar quando ele disse que estava me traindo. Porque querendo ou não, mesmo ali com, com ele dizendo que não tinha atração física por mim, a gente ainda transava. Ela disse, nunca me bateu, nunca. Aqui tocou fogo no marido Sim, lá? Aqui. Nunca bateu, nunca, nunca, nunca. Ela disse uma coisa que eu achei incrível. Ela falou: Olha, mas eu, ela, hoje eu consigo refletir, na época eu não, não, ti, não tive essa leitura. Ela fala o seguinte: ela disse, olha. Mas não fica achando que eu precisava levar um murro na cara para sentir vontade de matá-lo. Às vezes, as palavras, elas ferem muito mais... Do que, do que uma um, agressão. Uma, um, um ato violento. Eu fiquei... Só que aí eu coloquei isso, isso tá, justificativa. Quando eu fui pro livro, Elise Matsunaga, a mulher que cortejou o marido, que aí eu precisei entender mais a gênese do crime da Elise, o tipo de abuso que ela sofreu, o Marcos também nunca bateu na Elise. No dia que o Marcos bateu na Elise, que deu um tapa na cara dela, foi o dia que ele morreu. Só que tem outras mulheres, inclusive a mãe, a, a mãe da Elise, a mãe biológica sofria muito abuso, era espancada pelo pai. A mãe? A mãe. E ela presenciava na, isso na frente dele, presenciava. Com quantos anos? Ah, desde sempre. Ela cresceu num ambiente violento. O pai ele era muito ausente, ele sumia. Ele trabalhava numa roça, numa plantação é, beneficiando grão, e sumia na, na época da safra. Aí voltava, eles bebiam muito e ele era extremamente violento. Teve um momento em que ele sumiu. Só que tem ali uma idade que a criança nem sabe, não tem noção de quem são aquelas pessoas, né? Elas vão. Elas vão se acostumando com o pai e a mãe porque elas crescem com o pai e a mãe. Mas aí teve um momento na vida da Elisa que o pai sumiu. Ela se entendeu como criou discernimento e viu o pai chegando. E ela não sabia quem era ele. Falou: mãe, tem um homem aqui. Aí a mãe olhou e é seu pai. E ele ficou mudo vendo. Eram duas crianças, era ela, a Elisa e a irmã. Já estavam grandinha E a mãe: olha, o seu pai. Eu sabia, eu não falei meninas que um dia ele ia voltar e tal, não sei o quê. Aí sabe para que ele voltou? Para buscar a única televisão que tinha em casa, que inclusive ela estava até assistindo o show da Xuxa, que era nos anos 80. Ele arrancou a TV da, da parede, deu uns um murros na cara da mãe dela, porque a mãe estava é, impedindo que Sim. ele saísse de casa e foi embora. Olha, olha a referência que ela tem de pai. Inclusive, quando a mãe da Elise foi para a maternidade. Ela mandou chamar o pai que estava bebendo. Olha, vai lá avisar que eu estou indo para a maternidade. O cara, não, vou não. Foi lá, não registrou a menina. A Elise ficou durante um bom tempo... Sem, sem, sem pai? Sem pai na carteira de identidade, na certidão de nascimento. E esse pai era tão violento que ele se casou com uma outra mulher, chamada Terezinha. A história dela também está completa uhum. no livro sobre Elise Matsunaga. Aí, a Terezinha ela conta... Que ele era um homem tão violento, mas tão violento, que ele, ela normatizou a violência. Ela disse: Olha, pra mim, relacionamento. Ele é, ele é violento há tanto tempo que, pra mim, esse é o, é o relacionamento é o normal. normal. Quando eu tive um outro relacionamento, eu comecei a achar estranho. Nossa, como esse homem é amoroso. E ela conta que quando ela. Ela tava. A gota d'água foi um dia que ela já estava já quase 10 anos com o cara. O cara batendo nela todos os dias. Ela dizia: Olha, ele me chamava para transar. Se eu fosse, eu apanhava. Se eu não fosse, eu apanhava, eu apanhava do apanhava mesmo também. jeito. Então, tipo, acostumei. Aí teve um dia que ela, tava, ela tinha acabado, já tinha tido um, a primeira filha. A filha ainda era um bebê de cola ela amamentava a menina. Aí ela estava amamentando a menina sentada numa cadeira. O, o pai da Elise, que se chama Walter, Walter Giacomini, que era o atual marido da Terezinha, chegou, bêbado. Ela estava amamentando, ele segurou pelos cabelos dela: larga essa menina e vão para a cama agora. Ela falou: Não, eu só vou quando acabar de amamentar. Ele deu um tapa tão grande na mulher que quase o bebê caiu do, da, dos braços dela. Ela caiu da cadeira no chão, mas aquele instinto materno ela segurou e não deixou a menina cair. Aí ela disse, não, agora eu vou embora de casa, chega". Sabe o que ele fez? Ele trancou ela pelo lado de fora, que era uma casa de madeira, trancou. Pegou um galão de querosene, encharcou a casa inteira, acendeu um palito de fósforo. Pela fresta ela falou, se você for embora, eu vou... Tocar fogo nessa casa vai morrer você e a menina. Ela disse não, eu não vou mais embora, eu vou ficar. E acabou ficando. Caraca, meu, como o ser humano é louco. Isso é só uma das histórias, só uma. Tem tem história que essa eu é um conto se não é um spoiler porque essa é uma no meio de um milhão assim. Que é um milhão exagero, mas é, tão muitas histórias de por que é importante a gente contar essas histórias horrendas? Porque você precisa ainda nessa é, nessa teoria de que não adianta você só contar o crime bárbaro, de matar e se cortejar. Você precisa mostrar de que universo esse assassino saiu. Uhum. Quem era essa pessoa na, na, na infância? Era uma criança criada. Tem uma... uma isso é... Isso é claro, como água cristalina. Uma criança que é criada num ambiente violento, que ele olha o pai sendo violento com a mãe, eu não tô nem falando da violência física, Sim. daquela viola, do, da violência psicológica, do abuso psicológico, que, inclusive, já tem uma corrente de especialistas que dizem que ele, ele chega a ser pior do que a, a agressão física, porque a agressão física, quando um marido dá um tapa na cara do outro, fica um hematoma, é mais fácil a mulher provar que foi. A, a, a agressão ela é materializada. Porque se tu levar um tapa na cara do teu companheiro, da tua companheira, tu tem um sinal evidente uma, de uma prova agressão. de uma agressão. Ali, meu amigo, tu tá com a, a chave do teu destino. É uma porta que se abre pro teu destino. Sim. Agora psicológica. Agora psicológica, não. A psicológica, não. Tipo, tu chega na delegacia, ah, meu marido minha bu... meu marido é violento, meu marido. Ela diz... Tem um, aí um. um ele It bateu pra gente ir ali no, é. no corpo de delito, porque exame, a, a cultura psicológica não, não tem corpo de Sim. delito, porra nenhuma. Ela fica lá, tu fica, é o grito, é o murro na mesa, é, a, é, a, é a, o chute na porta, é É, é disso. O, o Marcos Matsunaga, por exemplo ele, não, ele nunca tinha batido na Elise ela mesma diz isso nunca me bateu não se me tratava Como é, uma rainha uma be... quase. ela ela usava a expressão é, levava vida de princesa tá mas aí a, a Elise ela era tão desestruturada emocionalmente que ela não conseguia nem saber as, os abusos que ela sofria por exemplo, ela era garota de programa. Ela o Marcos conheceu a Elise num programa sexual. Mas Elise, peraí, vamos, vamos entender mais esses dois personagens. A Elise, ela ela, ela nasce aonde? Chopinzinho, no interior do Paraná. Tá, no interior do Paraná. A trajetória a... dela é assim, ó, ela nasceu em Chopinzinho. Ela teve, quando ela completou 15 anos, eu vou, te, eu vou só para eu já sei o que é que a jornada dela é, resumida é assim. A Elisa nasceu numa vida miserável nesse universo aí do pai Você que eu te explicou. contei. Aí é, a, mãe, a mãe dela, com perdão da palavra, a mãe dela era uma louca. Era uma louca, ela vivia paixões arrebatadoras, ela, é, ela vivia em função de namorados. Ela largava os filhos na casa de parentes para viver um amor em outra cidade. A mãe dela era esse perfil. Quando a Elise tinha 15 anos, ela colocou um namorado dentro de casa que se chama Chico. O apelido dele era Chico da Serra, porque ele operava a Serra Elétrica. Então ela coloca esse homem dentro de casa. Esse homem começa a abusar sexualmente da Elise. Ela, com 15 anos. Esse homem tinha já quase 30. Quando a mãe saiu. Ele, ele já vinha numa sequência de abusos, mas ele nunca tinha concretizado um ato sexual. Mas nesse uhum. dia, ele estuprou ela de forma violenta. Ele estuprou ela, que hoje em dia esse conceito está até mais amplo, né? Mas enfim, ele estuprou com violência sexual. Ele usou de violência. Ela ficou toda marcada, ficou toda ensanguentada. E ela foi contar para mãe. Ela falou: mãe, o teu companheiro me violentou. Aí a mãe viu aquilo, foi lá tirar satisfação com esse tal do Chico aí e falou: Porra, que. isso sabe o que ele falou pra ela? Ele falou: Olha, eu realmente mexi com a tua filha, mas porque ela me seduziu. Quando a mãe soube disso, ela foi tirar satisfação com a Elisa. Como assim tu dando em cima do meu namorado dentro de casa? Deu um tapa na cara dela e mandou ela ir embora de casa. Arruma tuas coisas e vai para casa da tua avó. Só que em vez de ela ir pra casa da avó, ela faz uma mochila. E começa a vagar pelas estradas do sul se prostituindo com o um caminhoneiro aos 15 anos. Eu quero até abrir um parênteses aqui, porque a Elise nega que se prostituía. Ela passou 45 dias fora de casa com 50 reais que ela pegou emprestado com uma madrinha e ficou 45 dias vagando pelas e estradas. 50 reais não dá nada. É, enfim. Hum. Mas eu consegui construir uma narrativa no livro, entrevistando pessoas que disseram que fizeram programa com ela. O conselho tutelar que resgatou ela de uma situação de vulnerabilidade. Ela foi pega num, numa operação da Polícia Rodoviária Federal que combatia o, o, o a, exploração a exploração sexual, sexual na estrada, estava na estrada num corredor de prostituição infantil juvenil porque era a estrada que ia dar na, no porto de Paranaguá, onde tinha um fluxo muito grande de caminhoneiro. E eu conversei com outras pessoas, inclusive o um ex-namorado dela da época que também é, acredita que ela se, enfim, o livro no livro já fala que ela nega, mas essa narrativa continua lá. Tá. Então, aí ela se prostituiu. Aí ela é resgatada, trazida de volta para casa. Então, ela resolve estudar em Chupinzinho, mas já com o plano de desaparecer daquela cidade. Porque se você é estuprado dentro de casa e é negligenciado dessa forma pela mãe, o lar passa a ser o lugar onde menos tu quer ficar. né? Então, ela estudou. Ela, ela era uma menina muito estudiosa. Ela foi para Curitiba. Se formou em técnica de enfermagem, trabalhou num dos maiores hospitais de Curitiba. Ela começou a se prostituir em Curitiba. Peraí, agora está, agora está me vindo um detalhe na cabeça. Ela, <laughs> é. ela era técnica de enfermagem? Então, e. e, e... Então, ela ela, ela. ela usa técnica de enfermagem hum. para. Tá. ela também nega ah, eu trabalhava aí mas eles eu, eu falo isso depois o advogado dela se quiser vir aqui e desmente mas a elise mente ela ela mente ela é uma ela é mentirosa hoje ela tenta contar uma história para filha então a narrativa e, dela entendi. é para minha filha então o que eu não quero que a minha filha saiba eu nego ela nega que se prostituía ela nega que usou técnicas de esquartejamento pra que ela o marido fe... é. ela nega que enfim, ela diz que ela diz: Ah, eu esquartejei meu marido por um ato de desespero. Mas, porra, ela passou seis horas esquartejando o marido. Que desespero esse que dura tanto tempo? Mas, enfim, a gente vai chegar Sim. lá, continuando a jornada. Em Curitiba, a Elisa é extremamente inteligente e empreendedora. Em Curitiba, ela se formou em técnica de enfermagem, ela se formou em técnica em contabilidade, ela se formou em. É, depois ela fez o curso de bacharel em direito, fez um curso de sommelier, quase se tornou uma enólogo, ou seja, ela ela era bem empreendedora. E ela começa a se prostituir. Segundo a Elise conta no tribunal, ela se prostituía se prostituía porque ela levava uma vida miserável, não tinha dinheiro nem para comprar comida, o que também é falso tá no pacote de mentira dela. Por quê? Porque quando ela se prostituía, ela já trabalhava num dos maiores hospitais de, de, de Curitiba. Curitiba e ganhava muito bem. E ela fazia um trabalho de doulagem, ela era doula de morte, doula da morte, doulagem. Do, é, é doulagem é o seguinte, é um negócio sim, que pessoas muito ricas que contratam. A doulagem, ela tá ela é o ela é o inverso da doulagem da vida, que a doulagem da vida é a mulher que as pessoas contratam quando tem uma pessoa prestes a parir. Então, ela vai cuidar daquela, uma é. profissional que geralmente é uma enfermeira, tá. é uma técnica de enfermagem, uma auxiliar de enfermagem, que vai cuidar daquela pessoa que vai parir. Que vai parir. Tá. E agora se tornou comum a douragem de morte. Quando um paciente está no. geralmente, quase sempre, é paciente de câncer. Então, o paciente de câncer terminal, ele vai para o paliativo, quando ele não tem mais protocolo de tratamento, ele vai para casa para morrer. Nisso que ele vai para casa para morrer, a família que é endinheirada contrata uma doula da morte, que é a profissional que vai dar qualidade de morte àquela pessoa. Hum. Ela vai ali ficar cuidando daquela pessoa para ela morrer é, da, melhor forma. da melhor forma possível. Então, isso era muito caro. Esse trabalho, para ter uma ideia, são pessoas muito ricas que contratam e ela fazia isso, ou seja, ela não precisava se prostituir, não estava passando fome. E em Curitiba ela se prostituía com políticos também. Ela chegou a namorar entre aspas. famoso famoso, um delegado é um delegado deputado estadual de Curitiba que na época ela ele se chama Bradock. Um, lá naquelas bandas de lá, ele é bem famoso. Tá. Ele, então, a história também dele tá aqui, ele já uhum. nega, mas tá tudo aqui. Ele tá. deu carro de presente para ela. Ele empregou ela na Assembleia Legislativa do Paraná como funcionária do gabinete dele. No livro, inclusive, não adianta nem ela negar, porque o livro traz o... O registro. Traz, é, porque com base na lei lá da... da... Da informação eu peguei, eles forneceram tudo, o número da matrícula, quanto ela ganhava. Ou seja, ainda em Curitiba, ela já tinha uma vida. Uma vida boa, sim. É, e eu acho também, apesar de que. Primeiro, que eu sou mal contra a prostituição, inclusive já entrei em vários embates polêmicos. Eu não acho um trabalho digno, pode vir aqui a. A qualquer especialista que for dizer que é um trabalho como outro qualquer, não é. O livro sobre Elise Matsunaga mostra isso. Não tem história de prostituta com final feliz aqui no livro. Todas elas têm final trágico. As, a, a, o que leva essas mulheres a se prostituir são sequelas familiares, como a própria vida da Elise mostra, abusos sexuais, que outra. Vai ter, inclusive, uma live amanhã, amanhã, quinta-feira. Amanhã, é quinta. amanhã, quinta. Amanhã, quinta-feira, no Instagram lá, Mulheres Assassinas. Com prostitutas, com a Bruna Sufixinha inclusive, que vai contar o que levam ela a se prostituir. Já, já entrevistei a Bruna. Já entrevistou? Então já. A, a. Porque o cinema ele romantizou a literatura, a telenovela romantizou a prostituição de uma forma que parece que é, uma, é um trabalho como outro qualquer, vem dizer que existe lá de, de, desde a época de Cristo. Sim. Sim, me desculpa, mas não é. Não é. As mulheres elas abrem mão da, da sexualidade. Imagina hoje em dia, há um tempo atrás, ainda era comum defender, inclusive, é, projetos de regulamentação da prostituição. O Ministério da, do Trabalho... É, é, tem um, uma, um código lá para normatizar o trabalho delas e tal que eu acho um absurdo quando ele diz qual é a atividade da, da garota de programa mas imagina hoje hoje em dia não tem um projeto mais não tem nem clima no país hoje para você defender a legalização a legalização que não é crime se prostituir mas não faz sentido nenhum você defender a regulamentação para elas trabalharem em casa de prostituição com carteira assinada porque vai na contramão dos movimentos da atualidade, que é meu corpo, minhas regras, é Me Too, Não é Não. É, os países onde a prostituição era legalizada e regulamentada, como a Holanda, eles estão fazendo um movimento inverso para criminalizar a prostituição. E aqui no Brasil a prostituição ela fica no limbo jurídico, porque não é crime se prostituir, Desde que tu tenha mais. mais Ma maior de idade? Mais de 18 anos. Não é crime você consumir o trabalho de uma prostituta, mas é crime você se beneficiar desse trabalho. Ou seja, então não é um trabalho como outro qualquer. Elas não podem ser agenciadas, por exemplo. Uhum. Mas uma atriz, que também exerce um trabalho como outra qualquer, uma modelo, um cantor, pode ser agenciada. Pode ser agenciada. Mas uma prostituta não pode, por quê? Então não é um trabalho como outro qualquer. Concordo. E o livro, ele vem, ele é uma ode à prostituição, mas a conclusão final é de que a vida dessas mulheres é altamente degradante. Tem uma, uma cafetina que ela foi prostituta há 30 anos. Ela me contou um, uma frase, ela me falou uma frase super forte quando eu fico explorando esse lado da de como é a mulher prostituta, né? Como ela vive, vivencia a sexualidade ai cara ela aí sim é uma é uma profissional fria aí sim que eu estava me questionando lá atrás é uma frieza porque pensa o seguinte se tem uma mulher ela tá na boate ela tá num bar hum. ela tá flertando com o cara o cara flertou com ela se ela não tiver interesse em algum momento ela não vai beijar o cara ela não tem interesse Agora, se ela estiver se prostituindo, ela vai beijar a boca do cara pelo dinheiro e não porque ela está interessada, ela achou alguma graça naquele cara. Só que imagina você fazer isso de forma recorrente. Imagina você, Alan, beijar a boca de alguém que você não queira. Imagina você transar com uma pessoa que você não queira. E não é uma, não. São várias. Na noite, na semana, no mês. E você faz isso por necessidade ou porque você depende disso para sobreviver. No caso dessas mulheres, essa cafetina, ela me falou assim, olha, eu não lembro a última vez que eu dei um beijo... Por amor, assim, gostando. Por amor, sentindo ir. algo. Não. Tipo assim, eu beijava os homens, parecia que eu estava beijando o corrimão da escada rolante. Zero sentimento. Zero. E a forma recorrente com que ela fez isso, fez ela anular qualquer sentimento rela relacionado ao beijo. É nisso que essas mulheres se prostitutas se transformam. Agora, claro, aparece um monte de mulher também lá no meu Instagram. Olha, eu discordo, eu sou prostituta e eu adoro. Olha, eu acho que você está sendo preconceituoso. Mas aí a maioria vem e diz: Olha, inclusive uma delas que eu vou fazer essa live amanhã, a Thaís Viana, cara, ela nem é prostituta há tanto tempo. Ela diz assim: Eu. Eu perdi a conta de, do, dos abusos físicos que eu tive com esses caras. Porque o cara que procura uma, uma prostituta, ela não, não quer um, uma coisa simples. O próprio livro mostra isso. Tem uma história de uma prostituta aqui, que ela estava ela tava transando com o um cara, e o cara deu um tapa na cara dela. Aí ela falou assim: olha, eu não gostei, eu espero que isso não se repita e é, o nosso programa acabou agora e tal, deu um tapa forte nela. O cara. Pediu mil desculpas para ela. Não, desculpa, pelo amor de Deus, eu me exaltei. Eu fiz isso porque eu fiquei. Ela tava quase para gozar, fiquei lá no meuforia. Mas olha, como eu, re, eu vou recompensar, porque ela ficou com o, o hematoma. Com o hematoma, falou que ela não ia poder fazer outros hum. programas. Eu vou recompensar. Ela olha: quanto de dia tu vai ficar parada? Vou ficar, ficar parada 15 dias. Não, quanto tu ganhará em 15 dias? Sei lá, 5 mil reais. Então toma 5 mil reais. Aí depois o cara procurou ela, olha, é, tu quer mais 5 mil reais para eu te espancar? Ela tava com uma dívida, é nem uma dívida, ela, ela era, era, ela sustentava o irmão dela que fazia odontologia e ele tava no momento que ele precisava comprar materiais que eram muito caros, material para se formar, é, para se formar dentista. Aí ela pensou assim, cara, quanto eu preciso para ajudar meu irmão? Eu vou então me submeter a isso. Vou me submeter a levar essas porradas para juntar uma grana mais rápido para um, o meu irmão concluir o curso. Caraca. Aí como é que alguém vem me dizer que é um trabalho como outro qualquer? Agora, claro, eu não tenho uma pesquisa, isso é um recorte, são as mulheres que eu entrevistei. Eu entrevistei 80 prostitutas. Quando eu tava na quadragésima, eu falei: gente, será que eu não vou encontrar uma prostituta que diga, eu virei prostituta porque eu quis, porque eu gosto, eu tenho talento, eu tenho vocação, sempre quis isso pra minha vida. Eu, Quando perguntava, o que você quer ser quando crescer? Prostituta? Não tem isso. Só que aí o que aconteceu? Quando eu parei na quadragésima, que eu falei, cara, eu não acho, não acho uma mulher dessa, eu fui reler o livro da Bruna Sufistinha, que eu tinha lido muito tempo atrás, no lançamento do livro. Eu falava, por que, que a Bruna Sufistinha se tornou prostituta, que ela era da classe média, não era por grana, porque ela vivia bem. Aí eu fui reler o livro e redescobri... Você lembra o porquê? Eu lembro, porque ela descobriu que ela era adotada. Ela começa a pressionar na adolescência, ela descobre que é adotada. Aí ela pergunta para os pais adotivos quem são meus pais. Eles não falam, não falam, não falam. Ela fica revoltada e vai se prostituir. Ou seja, onde o motivo que ela é um é uma desestrutura familiar Sim. que leva ela para esse caminho ela eu acho inclusive que ela ajudou um pouco a glamorizar um pouco ali a prostituição porque ela empreendeu aí ela fez o blog aí ela mas dizer que a prostituição fez ela ser o que é ela se tornou uma celebridade ela se tornou uma referência mas ela escapou da prostituição se a prostituição fosse um, uma profissão como outra qualquer ela estaria nessa profissão, Aumentaria o cachê dela, agora que eu sou essa famosa, meu cachê é né? mais 800, é 4 mil. Como tem muitas mulheres se prostituindo nas redes sociais, o Instagram é cheio de perfil de mulheres prostitutas, lá que fico fazendo live, ensinando as mulheres que não sabem transar, transar bem com seus companheiros. O que eu acho até é muito melhor você estar tá empreendendo do que estar tá lá é, violentando a sua sexualidade, saindo com cliente de forma é... concordo Virou uma professora né então... sim sim uhum. sim mas eu duvido você encontrar o desafio você encontrar uma mulher que se prostitui há muito tempo porque também ainda tem um outro detalhe as pessoas elas tendem a defender a prostituição muito olhando para a bolha em que vive por exemplo o cara que defende a prostituição sai com uma prostituta mas é uma universitária mas isso é 1% das prostitutas. Vai pro interior, vai ver as prostitutas de beira de estrada, vai ver as prostitutas que são escravas dentro de bordéis, porque elas chegam lá sem dinheiro para comprar comida. A cafetina serve uma comida, instala ela no maior quarto da casa, mas vai pro caderninho, olha, tu já me deve tanto. Tu tem que fazer tantos programas para quitar a dívida para daí você começar a, a ter lucro. É assim, Sim. a maioria, ela vive assim Sim. Não é, as, não é a, a prostituta da Giovanna Antonelli Na novela das oito Que mora no Leblon E, e se prostitui de forma glamourosa A, a Julia Roberts numa linda mulher Que se casa com o um milionário Isso é só na ficção Na, na, na realidade Essas mulheres vêm de é, Histórias tristes Como da Elise Matsunaga Como da Bruna Sufistinha como de outras mulheres. Concordo, concordo com você. É, é, é isso mesmo. E quando, quando eu entrevistei a, a Bruna, ela conta detalhes, assim, do, da, do que você vai falar amanhã na live. Que horas é amanhã a live? Amanhã, 9 horas da noite, no Instagram Mulheres Assassinas. Boa. Galera que já tá assistindo. Que é lá que tudo acontece, eu falei para você, né? É, você falou que lá <laughs> lá que tudo acontece. É lá que tudo acontece, é lá que me mandam directs, as directas às prostitutas, com as histórias muito tristes também, cara, eu, eu tem dia, tem semana que eu nem leio, porque, cara, é muita tristeza. Eu imagino. É muita tristeza, sabe, tipo, prostituta que tá grávida e fala que tá sem trabalhar, não sabe quem é o pai do, cliente, do, do filho, mulher que quer matar o marido, menina que quer matar o pai, cara, é muita, muita mazela. Você está com fome? Quer comer alguma coisa? Quer que eu peça alguma coisa pra gente? Se não tô de boa, você tá... a gente ficar comendo, a gente não conversa direito. É. <laughs> Vou fazer uma perguntinha aqui, então. Boa Oi. noite. É, isso quando você estava falando lá atrás sobre a Suzane, tá? É, surgiu uma pergunta aqui. Com base na construção narrativa do caso Suzane, é possível passar a observar possíveis psicopatas e o quanto é importante evidenciar isso na sociedade? Olha, tem uma coisa que eu aproveitar essa pergunta para esclarecer. O livro, ele não traz a informação de que a Suzane é psicopata. Inclusive, eu tive acesso aos laudos psicológicos dela. Eu tava a, crente que ia ter um laudo dizendo que ela tinha esse transtorno de personalidade análogo à psicopatia, mas não tem. Se tivesse inclusive estaria no título, Suzane, assassina e psicopata. Mas depois que o livro foi publicado, muitos psicólogos especializados em psicopatia nesse tipo de transtorno me disseram que às vezes o psicopata tem um grau de manipulação tão elevado que ele consegue manipular até o avaliador então assim a, a Elise ela tem ela tem a, a, o livro da é sobre Elise Matsunaga ele tem quatro ele traz quatro laudos psicológicos dela dois conclui que ela é psicopata Dois, conclui que ela não é psicopata. Eu uso como desempate uma psicóloga que atendia a Elise e o Marcos quando eles faziam terapia de casal em que ela disse em depoimento que a, a Elise tinha um comportamento análogo à psicopatia pela forma como ela se comporta depois de ter, é, de ter matado e esquartejado o marido. Agora sim é, eu sinto muito, mas como eu não sou especialista, eu sou jornalista. Eu não conseguiria responder. Eu acho que essa pergunta ela tinha que ser feita para um pra um psicólogo. Sim. Porque aí eu entro numa seara que não é a minha e eu acho que. Sim, concordo. E as pessoas associam muito a psicopatia a uma pessoa criminosa. Não necessariamente o criminoso é psicopata não. ou o psicopata não, é um criminoso. Eu vou te dizer algo também baseado nas entrevistas que eu fiz com os psicólogos. A psicopatia é outro fator que foi romantizado. Pelo cinema e pela literatura, principalmente pelos filmes do, do Hitchcock, que ele associou ali. Aquilo é um, um, é um clássico do cinema, acho que o mundo inteiro assistiu aquilo. E a partir daquele filme, Psicose, associou a psicopatia a um criminoso. Mas os especialistas dizem que tem muito psicólogo, aliás, a grande maioria, que é até uma redundância, a maioria é, não comete crime. Porque o que é o um psicopata? O psicopata é aquela pessoa que não tem empatia, é aquela pessoa que não se põe no lugar do outro. Mas ela, eles amam, eles trabalham, ele, eles praticam esporte, eles têm uma vida normal. Não quer dizer que ele vai cometer crime. O que faz a pessoa cometer crime é uma série de fatores. Eu diria que é um monte de fio descascado, soltos, que eles têm que começar a juntar para poder resultar cometer um crime. Falando desse desse tipo de criminoso criminosos passionais, né? O, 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 e, e tem uma outra coisa também que é interessante, que matar alguém não é sinônimo de, de psicopatia, porque inclusive a lei, ela te dá o, o ela tem o um instituto da legítima defesa, na qual dependendo da situação tu pode matar e tu não é nem punido por isso. Então, matar alguém não quer dizer que a pessoa é uma psicopata. O que define ela como psicopata é tipo, são outras características inerentes à personalidade. Aliás, eu nem acredito também, eu não estou 100% convencido de que a Elise é uma psicopata, apesar de ter laudos atestando. Porque isso é, os laudos, apesar de ser feitos por psicólogos, são subjetivos, porque não tem um exame de sangue lá que é positivo ou negativo para psicopatia. Uhum, não, é, uhum. é, são são feitos com base em entrevistas, com base em, em testes projetivos. É, eu não também não estou 100% convencido que a Elise é psicopata, que a Elise seja psicopata, porque também eu acho que é uma palavra tão forte que eu poderia também, até no título do livro. Mas, Entendi. enfim, os advogados dela dizem que ela não é, por exemplo, psicopata. Apesar de que a Elise, ela. O que choca muito na Elise não é ela ter matado o marido, ela é ter esquartejado, né? O esquartejamento é. coloca a Elise no outro patamar como criminosa. E ela esquarteja. Ela passa seis horas esquartejando, ela distribui o corpo em três malas, ela corta em sete pedaços e coloca em três malas. Aí, daqui a pouco ela pega o carro, vai fazer uma desova pelo pelo mato. E aí, os psicólogos que analisaram ela, dizem depois do crime que o comportamento dela que define se ela é psicopata ou não. Por exemplo, hum. eu nunca matei ninguém, espero que eu nunca venha matar alguém. Se Deus quiser. Mas se um dia eu matar alguém, no dia seguinte eu vou estar tá desesperado. Uhum. Tem uma coisa que é incrível no livro sobre Suzane von Stoffen. Quando o Daniel Cravinhos convida o Christian para participar do crime, hum. para matar os pais da Suzane, hum. ele fala para ela, para ele, olha, eu não vou participar, sabe por quê? E nem você deve participar, porque no, nós não somos criminosos. A gente não vai saber se comportar depois que cometer um crime. A gente vai ser pego pela nossa reação, que era praticamente uma profecia, tanto que o Christian fica altamente abalado, desesperado logo depois do crime e acaba se confessando. Primeiro a confessar a ele. Então só que aí eu ficaria desesperado, não conseguiria dormir, não conseguiria comer. A Elise não. A Elise o que que ela fez logo depois do esquartejamento? Ela foi consolar os pais do Marcos. Ela foi escolher cor de álbum de fotografia da filha. Ela tomou um café da manhã, segundo as empregadas disseram. Maravilhoso. Como, como se nada tivesse acontecido, mandou trocar a roupa da cama. Aí a empregada falou: ah, Não precisa trocar porque parece que o seu Marcos não dormiu em casa. A cama está toda feita. Ela disse: Não, troca mesmo assim porque está sujo de poeira. Numa naturalidade, consolou uma prima do Marcos, que era a madrinha de casamento deles. Nossa, quem fez isso? Entrou no e-mail do Marcos, o Marcos já morto entrou no e-mail do Marcos com a senha dele mandou um e-mail para irmão dele dizendo olha diz para mamãe que tá tudo bem manda dizer para pra para não ficar preocupada é isso que define um comportamento frio é, a frieza com que ela mas ela, ela no e-mail ela fala o que que tipo ela fala por exemplo porque a, a, o pessoal começa a sentir falta dele ele fala o que para família que tá viajando ela, ela, ela vende a história de que o Marcos já arrumou uma amante, que é aquela Natália que aparece nas filmagens, e fugiu com essa amante. Fugiu, foi embora. Para essa história dela, para ela convencer que essa história é verdade, ela manda, ela pega 20 mil reais em dinheiro vivo, coloca num sacola de supermercado, dá pra empregada ir lá no Bradesco fazer um depósito na conta dele. Aí, ela pega um extrato, ele já tava morto, né? Ela pega um extrato e leva para a família. Olha, ele tá vivo, ele tá até movimentando a conta bancária. Nossa. Então, é, é isso, essa engenharia, essa, sabe, que faz... Ela não tava desesperada, que é aquilo que eu falei para você também do... do Alexandre Nardoni. A filha dele acabou de morrer, o cara tá explicando como se estivesse dando uma aula. Não, o ladrão entrou ali, aí a menina caiu aqui, tipo... Que, que ser humano é esse que a filha foi jogada até então por uma desconhecida? E ele, tá, e ele ali, tá nessa calma. Tá numa calma. E apresentando tu, o PowerPoint. É, é apresentando o PowerPoint. Aí tu é, perguntava de novo, aí ele explicava no PowerPoint dele: é assim, assim, assado. É isso que. A Suzane, por exemplo, ela mata os pais numa quinta noite. Na madrugada, na verdade, de quinta para sexta, aí do, do crime o cadáver não tinha nem esfriado. Ela vai pro motel com, com o namorado Daniel Cravinhos, fica na suíte presidencial aí depois ela volta para receber a notícia da morte dos pais. Aí ela enterra os pais no sábado de manhã, dá uma festa no sábado à tarde, um churrasco para comemorar os 19 anos. A delegada bate na porta lá para recolher umas provas, porque até então os pais tinham sido mortos por assaltantes. E tá lá ela, com um cigarro na mão, uma lata de cerveja na outra, biquíni de duas peças, recepciona a delegada, a doutora Cíntia Tucunduva e a equipe de investigadores dela. Olha, segundo a delegada, ela apareceu um guia de turismo, assim, olha, o crime aconteceu nesta mansão. Aí subia a escada, mostrava a cama que foi de tudo aconteceu? Parece mesmo um, é, uma, uma mulher é, do museu, né? Apresentando é, aqui. A é, roupa de Dom Pedro. É. Quer dizer, cara, se fosse o meu pai, minha mãe, eu sim, você estaria tá... internado topado e o que é o que se espera apesar de alguns psicólogos é sempre ficar bom botar, botar fazer sempre os contraponto para as pessoas também não acharem que é uma que eu sou o senhor da razão mas o, alguns psicólogos dizem que também não expressar sentimentos diante de tragédia de morte não quer dizer que a pessoa seja mas é o comum, né? E também a gente tem tende a, a usar a nossa régua. Tipo assim, Sim. como tu te comportaria? Mas o comum que é o comum é você assistir um filme triste e chorar. Sim. Você levar um pé na bunda e sofrer. Sim. Morrer uma pessoa, você ir lá e chorar. Concordo. O comum é isso, né? Quando não se chora, não se, não se, emo, não se emociona com essas tragédias. Aí eu sugiro que essa pessoa comece, comece até a fazer uma terapia, né? Eu vou pegar aqui um super um superchat que chegou aqui do Cortes, que mandou aqui, ó. É... Ulisses, na sua visão, quem foi mais cruel? A Suzane ou a Elise Matissonari? E por qual motivo? Nossa, essa pergunta aí, hein? Chegou agora, ó. Essa pergunta, ela é. Ela é abaixo da cintura. <laughs> Não sei, eu vou colocar elementos ali, vou deixar ele decidir, mas olha só, vou dar uns, vou dar os instrumentos para ele. É, a Suzane, ela matou o, o, a sinopse, a Suzane, ela matou os pais com crueldade para receber a herança e namorar em paz com o Daniel. Sendo que a Suzane, ela foi tão ardilosa que ela não meteu a mão na massa. Ela é mentora intelectual e ela manipulou e seduziu os executores, certo? Então vamos botar cada um na sua etiqueta. A Suzane ela não tem as mãos sujas de sangue. Ela não matou ninguém. Ela mandou matar. Apesar de que isso ela, ela não... é o cérebro. É, é o fato dela não ter mandado matar. Não quer dizer que ela não seja uma assassina, até porque quem manda matar é o maior beneficiado. Sim. O executor ele é uma uma uma, uma operária, uma, uma formiga operária, né? A Elis Matsunaga, ela era uma, ela é uma assassina e esquartejadora. Esquartejar alguém é uma coisa assim, muito violenta. Para você fazer isso você precisa Abrir mão dos teus sentimentos básicos, abrir mão do teu altruísmo. É uma carnificina tu cortar um coco. Imagina. Eu não sei você, Alain, mas eu não consigo nem é, a... abrir um frango. Sou desse, consigo. sou desse. Se, se a gente estiver num lugar, vem aqui no meu sítio, olha, o almoço é um frango, tá vivo aqui, meu amigo, a gente vai morrer de fome, eu não vou matar. Olha, eu vou te contar uma coisa, é, eu sou desse, eu nunca gostei de, de hospital de sangue assim. Uma vez, eu, quando eu precisei operar, e foi o meu caso foi de emergência, tipo, da noite pro dia. Cara, para mim viver no hospital e, e, e olhar eu, eu já. Eu já, assim, eu não sou aquele cara que desmaia, mas, assim, eu, eu fiquei o mínimo possível, eu não consigo, eu sou que nem você, assim, não dá. É, e pra tu ver que eu ainda faço as matérias do crime. Eu olho as fotos, tudo, a foto do corpo do Marcos quartejado, dos pais da Suzane deslacerado. Mas é uma coisa, assim, mas se é ao vivo, Deus o livre, eu não vejo. Então, e, voltando pra Elise Matsunaga, como é o nome do rapaz aí? É, do Cortes. Ai, ele, é um, corte, tá. é, ele tem um canal de Cortes, ele é parceiro nosso. Então, a Elise Matsunaga. Ela cortejou, então é muito... Tu meter a mão na massa de alguém é muito pior, na minha opinião, do que tu mandar matar os, pa... os próprios pais, como a Suzane fez. Mas ela tem um, um... Algo que... Que pesa a favor dela é que ele era um marido extremamente violento. É o cara lá que a tia do fogo incendiou. Por exemplo, eu acho que ninguém tem que matar ninguém. Então ninguém tem esse direito de matar ninguém... O ideal é que tu não mate ninguém. Uhum. Mas já que tu matou, tu já matou, já tô te conhecendo você como assassino, eu consigo entender o porquê você fez. A Celeste, eu vou te falar, é, eu não daria aquele abraço lá que o Drauzio Barrela deu para não ser cancelado, mas eu tive muita empatia com ela. Eu tive muita empatia. Quando ela conta a história dela, que a história dela ela conta de uma forma sim o então, que ela passava do que ela passava e se emocionando sabe e mostrando ali muito arrependimento cara não tem como a história ser diferente não tem do como a pessoa começa a contar a história quando ela tá no meio é óbvio que vai terminar em, em tragédia é muito sabe parece assim que é uma é como se eu estivesse construindo um prédio tá no meio do prédio, Tu olha, olha, esse prédio vai desabar, essa fundação tá mal feita, você não prospectou direito o solo ela continua construindo, é tu esperar o negócio cair é muito isso, assim, a Elise Matsunaga é isso, a Elise Matsunaga ainda comparando, a Elisa Matsunaga ela não planejou o crime tem uma corrente aí de, de pessoas que vão dizer, planejou sim, comprou o elétrica, comprou... não planejou se a Elisa tivesse planejado o crime ela não teria matado ele dentro de casa a Elise ela mata no rompante quando o Marcos joga na cara dela que ela era prostituta, que ela ia ficar sem a filha, que ela, a única coisa que ela sabia fazer de bom era abrir as pernas, que a família dela era um lixo, que ela ia voltar para aquele buraco de rato, que o pai era um, era um pai, era um alcoólatra, o padrasto era um abusador, a mãe era uma louca. É nesse cenário que a Elise mata o Marcos. É nesse cenário, é no, no cenário, só que a relação dele estava construída de uma forma que também que não tinha como dar, dar bom, tinha dar ruim. Tu quando tu começa a, a construir a jornada dela, chega ali no meio, porra, ela, ele tinha dia que ele queria transar com ela, ela grávida, a Elise grávida com uma gravidez complicada lá cheia de cólica e tal que ele tinha um transtorno, o Marcos tinha um transtorno sexual, ele queria transar todo dia, t -t -t por ele todo momento. E ela dizia assim, não, amorzinho, hoje não, vamos transar amanhã, estou mal. Ele dizia assim, como assim hoje não? E quando tu era prostituta, eu chegava lá, abria a carteira, tu abria as pernas. E agora? Ela dizia assim, não, não sou mais prostituta. Como não? Onde é que tu está morando? Para os amigos dele, ele dizia que ela, o casamento dele era um programa sem fim. Então assim, botando na balança, eu te diria que eu não sei qual é a pior. Eu sempre acho que é a Suzane, mas aí quando eu penso que a Elise esquartejou, aí eu acho que eu vou dar empate. Entendi. Tu o... acha que qual? Jogando a pergunta pra você. Nossa, boa, agora. É difícil, cara. É, sabe uma coisa que não é bom é bom a gente não dizer também é. essa coisa de comparar crime não é uma coisa É, não, não é legal é. não tem esse não tem medalha o, o, não, não tem, tem é. não tem pódio não tem verdade não tem nota alta não tem não tem essa competição verdade eu queria eu queria pegar o Júlio faz um favor para mim coloca a, umas fotos aqui no telão que ele trouxe que eu queria pegar a parte da... Da Suzane e até é, o Ulisses já aí comentando um pouco, até ou da Elise, coloca o da Elise, então do casamento que a gente já tá aqui. Da, da Elise, que aí aproveita esse momento que ele tá conversando aqui. Enquanto você prepara, aí me dá um toque. É, me fala uma coisa, é, eu queria entender outra coisa. A Elise encontra o Marcos, como ele se conhece, como é que ele esse casal. Nasce. E, e o Marcos, assim, o Marcos a gente conhece quando, quando ele morre, da, da família dele lá, da empresa. Da Yoki. Ele, ele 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 é, foi o cara que fez a Iok, levantou. Como não. é que é? O livro esclarece isso. O primeiro, que ele nem da empresa era. A Iok é o seguinte: a Iok ela pertencia a um, a um homem. Ele pertencia a duas irmãs. Uma delas era a mãe do Marcos. Tá. Esse, o pai delas morreu e deixou essa empresa para eles, para elas. Tá. Elas tinham, inclusive, cada uma tinha 38,5%, que ainda tinham outros acionistas. Tá. A dona Mi, é, Misako, que é a mãe do Marcos, namora o seu Mitsu, que é o pai do Marcos. É. E ele, é, ele tinha ações numa empresa de, que fabricava amortecedores. Uma, uma fábrica automotiva, aí eles se juntam, ele vende a parte dele para investir na IOC. Então ele passa a ser um acionista minoritário. Só que aí, como ele tinha talento para administrar, e a dona é, Misako não queria saber de estar tá herdou do pai, então ele meio que assume a administração da empresa. Mas a empresa era dessas duas irmãs. Essas irmãs não queriam saber do negócio o marido da outra. Também o querubim lá se junta com o Marcos para administrar a empresa. O Marcos nasce desse casamento. O Marcos exercia na IOC o cargo de diretor executivo operacional e recebia por mês 35 mil reais. Era quanto ele recebia por mês como diretor. Ele tinha um salário. Tinha um salário. Só que esse salário era muito pouco. Imagina, ele saía com garota de luxo que num programa dava 30 mil reais. O que que ele fez para ele fazer um caixa bom, para ele viver essa vida mundana dele? Ele descobriu que a Yoke, ela tinha muitas empresas é, ao redor da IOC. A Yoke era uma das maiores empresas de alimento do país. Imagina só aquela pipoca de micro-ondas lá, era um monte. De... Ainda é grande até Ainda hoje. Ainda é grande, é que eles venderam. Uhum. Não é mais deles, foi vendida. Tá. Mas vendida por 1.3 bilhão de reais. Nossa. Então aí o que aconteceu? É... O Marcos, ele via que tinha muitas empresas que orbitavam a IOC. Eles compravam os produtos da IOC e exportavam, eram exportadoras. Certo. Ele quer saber, eu vou montar a minha própria exportadora dentro da IOC e vou faturar... o. Cara, aí essa empresa dele faturava por mês 100 milhões de reais. Por mês não, por ano. 100 milhões de reais por ano. Era com esse dinheiro. Que ele tinha essa aí vida. Ele era uma vida. Uma vida. Cara, tinha prostituta que a conta final dava 30 mil reais. Viajava muito, fazia turismo sexual. <laughs> caraca entendi e, e aonde ele eles se encontram aí ele o Marcos ele tinha dois transtornos hum. um transtorno se chamava que isso é importante para dizer como se dá essa essa, essa união esse encontro esse de encontro. almas o, o Marcos ele tinha um transtorno que se chama timidez do amor esse nome apesar de ele ter esse nome romântico. romântico é um negócio tão sério que é estudado inclusive pelo departamento de psicologia da USP Lá tem lá um, um em uma sessão só para estudar a timidez do amor. O que é a timidez do amor? É quando a pessoa ela tem uma timidez excessiva em que ela se acentua principalmente na hora da conquista. Então, na hora que tu precisa chegar numa mulher, na hora que tu precisa. Ele tremer, é mega ele, tímido. Aí ele se trava, a mão dele se treme toda, a sua frio e o negócio não, não acontece. Juntando a isso, ele tinha o transtorno sexual compulsivo, que popularmente é chamado de discapacidade é ninfomaníaca. Tá. tá? Que esse termo, inclusive, não existe mais. A, a Sociedade Brasileira de Psiquiatria nomeou transtorno sexual compulsivo. O que é o transtorno sexual compulsivo? É aquela pessoa que ela é compulsiva por sexo. É, ela quer transar várias vezes ao dia, com pessoas diferentes... E é, como ela não consegue, ninguém consegue transar cinco vezes ao dia com pessoas é diferentes. Ele apela para junta a timidez. Imagina se ele ainda tivesse que transar conquistando alguém, uhum. indo para uma balada lá, ficar chavecando uhum. as mulheres. Aí junta a timidez com essa compulsão, para onde ele recorre? Para prostituição porque só porque ali a prostituta, precisa... ele é milionário a prostituta não ele paga achar VK. não precisa chave tu tendo dinheiro tu contrata quantas tu quiser ele ia de a a z ele só não pegava prostituta de calçada mas ele tinha um apartamento no centro de São Paulo ali na Marques Leão só para receber prostitutas prostitutas de site de 300 reais o programa na época, ou nas boates que ele ia ali do, do Baixo Augusta, aquela Love Story. Ah, ele frequentava, frequentava. as boates. Frequentava, é. frequentava. Ele só não pegava prostituta de calçada. Na rua. Porque ele tinha medo de sequestro, né, que ele era rico. Tá. E também frequentava os bordéis de luxo, as casas de profissão de luxo de Moema ali. Onde ele gastava muito dinheiro. Então aí ele transava várias vezes. E a Elise ela aparece nessa toada. Um belo, um belo dia ele, ele. Ele tinha um. Ele tinha um, um, ele tinha um grupo. Muito, tem um clubezinho, assim, um clube. Não é um clube secreto, mas é um clube aqui em São Paulo de homens que consomem muita prostituta. Con de tanto, eles. É, saírem com prostitutas, eles acabam se conhecendo, sabe? Tipo, se tu frequenta um clube de tiro, tu vai fazer amizade com quem tá ali porque vocês têm interesse em comum. Então eles acabavam se cruzando nos bordéis, nas casas de prostituição de luxo, nas boates. Então tipo uma maçonaria, assim, tipo um grupo é, de. É, sim, Entendi. era um grupo ali e eles tinham um fórum que se chama Fó... guia de garota de programa aonde hum. eles davam estrelinha para as prostitutas igual tu avalia o tu vai na acaba de fazer a viagem no Úbito, tu dá estrelinha dá tá. nota dá não sei o que reclama elogia então eles tinham isso era, esse fórum ele era secreto é, então eles iam lá se eles, se o, um, alguém desse grupo aí saísse com uma prostituta e gostasse eles botavam lá e dava cinco estrelinhas e fazer uma resenha positiva. Oh, as resenhas eram. Ainda são que daí existe esse fórum extremamente machista, misógino, cara. Tipo assim, era um negócio nojento. Assim. O... Caraca, esse fórum ainda existe? Esse, existe, esse, esse grupo existe? Existe. Ah. existe. Tem uns que são tão ousados que, como ele é uma rede social, eles botam até a carinha lá com foto e tudo. Ah, tá. Ah. Aí é, o Marcos viu uma resenha da Elise e convidou e encontrou uma resenha positiva e foi ao encontro dela. Só que aí ele se apaixona por ela. Ele se, ele tinha os dois tinham padrão, todos os dois repetiam padrões. Qual era o padrão da Elise? O padrão da Elise era ela sonhava em encontrar um príncipe encantado no meio da prostituição. Então era comum ela se apaixonar pelos clientes. Aí ela começava a namorar os clientes, namorar entre aspas, porque esses clientes, a maioria, inclusive, eram casados. Mas aí ela ficava fixa de um cliente. Aí esse cliente começava a bancar. O cliente geralmente perguntava quanto tu ganha se prostituindo todo mês. Ela dizia um valor que era por volta entre 25 e 30 mil. Ah, 27 mil. Se eu te pagar 27 mil por mês, tu passa a ser só minha? Sim. Às vezes ela aumentava porque tinha viagem tinha lá Sim. as altas temporada de Fórmula 1 Sim. então ela ela elas né aumentavam o preço que também não era só isso era comum e o padrão do Marcos era se apaixonar pelas prostitutas porque se ele não vai para uma não tem uma vida social para paquerar uma mulher de forma natural de forma como a maioria das pessoas faz, ele acabava também se envolvendo com prostitutas, se apaixonava por elas, namorava essas mulheres, é sempre também perguntando quanto é que você quer ganhar por mês para não sair com mais nenhum cliente. Ele fala estipulava um valor e, e assim, ele não, antes dele conhecer a Elise, ele namorava outras prostitutas nessa mesma dinâmica e uma e a Elisa também namorava outros na mesma dinâmica como delegado Braddock que é deputado ex-deputado estadual do MDB lá no Paraná em, em, ela também namora ele nessa mesma dinâmica de quanto você quer ganhar por mês para ser sua minha voltando aquela debate que a gente teve lá atrás sobre prostituição tu pode estar tá só com o cara tu pode realmente tá apaixonado pelo cara como eu acho que Elise se apaixonou pelo Mark o Marcos também deve ter se apaixonado por ela porque ele apresentou casou com ela numa igreja anglicana mas cara onde tem relação financeira onde tem sexo mercantil tem prostituição quando eu falo tem prostituição não é só no sentido pejorativo da palavra, é o tipo de relacionamento mesmo que tu está tendo. É uma relação de consumo. Uhum. Não é uma relação afetiva. Tem afeto, tem, mas ele é o menos importante. Sim. Sabe por que ele é o menos importante? Porque se ele deixar de pagar por ela, ela vai sair com outros caras para poder Sim. ter a grana dela. Vou aproveitar aqui. ó. chegou mais uma uma pergunta aqui. ó. É... Ulisses, poderia comentar sobre o teste, de... Peraí, teste? Teste de roxá roxá feito com a Suzane Alguma curiosidade, detalhe técnico, etc. Nós tem que explicar primeiro o que é isso, né? É, eu já não sei. É, então, isso aqui é o seguinte, ó. É porque o livro abre, é todo, cada abertura de capítulo do livro tem uma imagem de roxá são 10 imagens. O que é o Rochard? Rorschach? O é um teste projetivo. Ele é reconhecido pela pelo Conselho Federal de Medicina de psicologia, ah, tá. ele é aplicado por psicólogos. Tá. É um teste projetivo em que ele tem dez pranchas com imagens abstratas, que são essas imagens que estão nas aberturas do capítulo. Tá. Como é que ele é feito? Para que que ele serve? Ele serve para o, o psicólogo aplica. No paciente, que não é paciente, tá entre aspas aqui, aplica no paciente e ele, ele mostra essas imagens e você tem que dizer tudo o que você vê aqui. Você tem que dizer tudo o que você vier na sua cabeça quando você olha aqui, você vai dizendo e ele vai anotando. No final, que aí não dá para explicar que é uma uhum. coisa muito complexa, mas ele joga numa fórmula que, inclusive, envolve até matemática. É, é, essa imagem aqui no, no na pessoa o manual dela tem uma lista com mais de mil coisas que tu pode ver aqui dependendo do que você vir eu vou fazer um laudo o que que o teste de rocha vai aferir no final Quais são os sentimentos que você tem que você não quer que venha à luz eu vou te dar aqui uns exemplos a pessoa que tem inveja ela não vai sair dizendo oh, eu sou invejoso Algumas pessoas escamoteiam ciúme doentio, o ciúme, não é o ciúminho, é o ciúme mesmo. O desejo de matar. É, a agressividade. A pessoa violenta, agressiva, ela não diz. Ela sai dizendo: olha, eu sou violento. A gente vai ali, vou tomar, tomar um vinho contigo, a gente vai transar e vou dar um murro na tua cara. Ela não vai dizer isso. Mas o teste, ele revela. Entendi. O teste de Rochá é isso. Por que, que ele deve ter perguntado? Porque o, no Brasil. Em São Paulo, que é basicamente onde a minha pesquisa se concentra, no sistema penal, ah, quando um preso que comete crime violento contra membros da própria família, pedófilos, estupradores, é, quem matou pai, mãe, filho, irmão de forma violenta. Quando ele vai começar a migrar para os regimes mais brandos da cadeia, o regime semi-aberto, ele tem que ser submetido ao teto de rochar. Tá. Para quê? Para saber se ele está arrependido do que ele fez. O arrependimento, ele não é aferido com entrevistas. Eu posso até te perguntar, está arrependido? Você vai dizer que está, tá. óbvio, né? Se a não, tua é, resposta minha... depende. Para sair. É, né? Para sair, tem que dizer, está arrependido? Estou. É na... A psicóloga ainda até insiste, mas você está arrependido por quê? Porque aí, dependendo da tua resposta, isso pode ser favorável a você. Quando ela pergunta para Suzane, você está arrependida do que você fez? Ela tem a mania de, quando ela quer pontuar algo, ela repete a palavra três vezes. Você está arrependida do que você fez, Suzane? Aí ela faz assim, nossa, eu estou muito, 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 muito arrependida. Aí tá lá, olha, ela disse que está arrependida, mas você está arrependida por quê? De ter matado seus pais. Por que você se arrependeu? Aí ela diz assim, ah, eu estraguei a minha vida. Ah, estraguei a vida do meu irmão. Ah, eu tô aqui presa há quase 20 anos. Podia ter uma profissão, podia ter uma família. Aí ela já cai aí porque ela computa o crime em prejuízo próprio. Por que, que ela não diz que está arrependida por ela ter matado duas pessoas? Sim. Por ela ter tirado a vida daquelas duas pessoas? A mãe dela era uma psiquiatra. É, renomada, estava começando a ficar renomada ali, aumentando a carteira de cliente. O pai dela era um engenheiro conhecido, ele que construiu todo o Rodoanel aqui de São Paulo. Não, ela fica dizendo. Aí ela já diz assim: computa em prejuízo próprio. Aí ela vê que ela foi reprovada, aí volta para segunda. Ela já era reprovada na entrevista. Volta para segunda entrevista, que só pode ser feita dois anos depois, porque eles consideram que não muda muito. Né, de, em seis meses. É, dois anos depois, tá arrependida? Tô arrependida. Tá arrependida porque? Ah, porque olha, destruiu a vida dos meus pais. Porque aí ela vai pegando cola, ela vai lá, ela vai esperta, ela vai sabendo que ela tem que responder. Tô arrependida porque meus pais tadinho, não podia ter feito isso. Eles eram tão bonzinhos. Ah, agora tá arrependida? Uhum, tô muito, muito, muito. Então vamos aqui agora ser submetida ao teto de Rochal. O que, que você vê nessa imagem? Aí que vem os laudos aonde ela se entrega. Ela não demonstra arrependimento, segundo o teste de rochar Ela é uma pessoa extremamente manipuladora, que é algo que as pessoas também não revelam. Quem que vai dizer que você eu é sou manipulador? É. A, quando tu diz assim: ah, qual o teu defeito? A pessoa ela diz um monte de coisa, mas ninguém diz que é manipulador. Ninguém diz, já viu alguém dizendo que sou não. manipulador, que sou eu tenho agressividade camuflada? Que eu estouro aqui, vou quebrar tudo? Não. Isso que o teste revela, fora outras coisas, que ela é insidiosa, que ela é narcisista, que ela tem. É... Aí o, o teste revela também é... se ela é capaz de cometer um outro crime. Até nisso ele consegue aferir. Uhum. Aí a, res... a resposta é a seguinte: que ela seria capaz de cometer um outro crime. Dependendo do tipo de demanda que ela tiver, combinada com a pressão do meio ambiente. Que é essa pressão do meio ambiente? Ela tem uma necessidade e ela está sendo cobrada pelo meio ambiente, sabe? Cobrado um lugar que tu quer entrar, mas não consegue, algo que tu quer usar e não tem, não tem como comprar. Uhum. É isso que é necessidade, sabe? Que de, de tu querer ter o que o fulano tem lá. Uhum. Esse teste, eu vou te confessar que quando eu, no início da minha pesquisa. Porque que, que tem uma coisa incrível. O Daniel e a Suzane, eles cometeram o mesmo crime é, e eles saíram do tribunal com uma sentença quase parecida. O Daniel saiu com 38, a Suzane com 39 anos. E alguns meses ali de diferença. Só que o Daniel Cravinhos, que matou os pais da Suzane, o pai da Susanne Pauladas, tá solto tem quatro anos cumprindo a, o resto da pena no regime aberto e a Suzane, ela não consegue essa liberdade que o outro conseguiu por quê porque ela reprova no teste de rochá esse reprova eu vou pôr entre aspas porque ela não tem bom êxito que não tem aprovar e não, uhum. não é uma Entendi. não é uma, uma prova. prova é mas é, eu não acreditava, ah, como que um teste projetivo, que eu associava testes projetivos aquelas testes de revista feminina, veja se você é ciumento com seu namorado <laughs> e que sei lá, sim, faz sim. uma continha, sabe? É, sim. Mas aqui não, eu tive que ler três livros técnicos as pessoas vão, como sempre, perguntar que livros são esses. Eu não posso nem dizer o nome, porque não, não são livros para... Eles são vendidos só para psicólogos, para profissionais. Mas eu consegui para poder entender, para... fazer o seu trabalho desse... Para poder entender mesmo, escrever com propriedade. E... Ele é um teste tão sério, que no Brasil ele é aplicado... É, na admissão de grandes cargos assim das grandes empresas CEO das grandes empresas eles são submetidos ao teste de rochá e até um tempo atrás eles eram a, os delegados federais da polícia federal da PF da PF no na exame de admissão eles passavam pelo crivo do teste de rochá caramba é impressionante isso aqui quando eu escrevi o livro da, quando eu publiquei o livro da Suzane no, in, no início do ano passado, eu escrevi o teste de Rochar sobre o teste, eu botei as pranchas aqui porque eu fiquei encantado com essa metodologia, com a dinâmica do teste, mas o livro ele não se aprofundou tanto. E eu me uhum. arrependi tanto que eu recebi muitos elogios por ter explorado o teste de Rochar no livro da Suzane, mas ao mesmo tempo eu recebi muitas críticas dizendo que poderia ter explorado mais, já que é um fator importante para definir o perfil da Suzane, do Daniel. No livro sobre Elis Matsunaga, aí eu já me aprofundei nele. Ele já vai... Ele, aqui o teste, ele, ele atraiu muito é, estudante de psicologia, psicólogos... É, pessoas que não são psicólogos que não são especializados no teste de Rochá e eles me cobraram muito. Ah, tu podia te aprofundar mais, mas aí no livro da Elisa também já veio, já veio ele completo, assim, quase um capítulo inteiro só falando sobre o teste de Rochá. Entendi. Deixa eu ver aqui. A, a gente aqui ó, esse daqui é o casamento da Elise. Isso então a gente é voltando aqui pro o assunto da Elise. É, eles se conhecem naquele mundo ali. Entre. Do. Do fórum, né? Que você estava explicando. Isso, eles, eles se conhecem na prostituição. Sim, que mas ele chega a, nela no fórum lá, né? Naquele fórum que você falou do, do grupo, de que, que deram nota para ela, né? É, é mas aí não fica o contato dela. Ela, Na verdade, sim, eu vou refazer essa resposta. Ele já tinha ouvido falar da Elise no fórum, mas ele encontra a Elise no. É, MClass, que é um site conhecidíssimo de Sim. garota de programa aqui de São Paulo. Sim. Ele, ele encontra a Elise ali. Porque no fórum não fica foto da garota de programa. Sim, fica descrevendo, descreve como é o ambiente onde ela atende. E é uma coisa que chega até a ser curiosa quando tu vê a reclamação dos clientes assim, reclama que tem bicho de estimação em casa, reclama da prostituta que faz atendimento mexendo no celular reclama de prostituta que não serve bebida alcoólica, de prostituta que não faz sexo anal, de prostituta com flete muito É um bagunça. Uber mesmo que nem você falou é é estrelinha, é um Uber, estrelinha é mesmo, é né? estrelinha mesmo. Entendi. Estrelinha mesmo, assim. E... Tem as coisas muito misóginas que eles falam de que são coisas horríveis, o livro reproduz alguma para as pessoas ver o como é degradante esse tipo de trabalho, como as mulheres são objetificadas avaliadas no desempenho sexual, avaliadas é... tem tem um cara assim que é tão escroto ele fala assim ah eu saio com a fulana não caia no golpe da fulana porque é muito comum quando o cliente sai com uma prostituta quando eles chegam no local do atendimento eles elas tomam um banho eles querem elas muito limpinha, cheirosinha, acabam de sair do banho e eles vão transar. E tem um cara que escreve de uma fulana lá: ele fala assim, ó, oh, não caia no golpe da fulana, ela parece um poodle, ela é linda, toda sequinha, arrumadinha, mas quando molha, fica uma coisa horrorosa. É nesse nível o tipo de avaliação que eles fazem dessas mulheres. Entendi. Por que, que eu tô pontuando isso? Porque ainda tem gente que diz que é um trabalho como outro qualquer, que é um trabalho digno, que é. é enfim. Eu queria mais café, tem. Tem. Você não quer nada pra comer? Não, tá. eu, Você quer comer? Você não, tá tô. Eu coma tô também. Não, não. Tô te perguntando. Eu quero, eu quero o seu bem aqui. É, então, aqui é a foto do casamento. Sim. Certo. O casamento. Que é um casamento. Essa foto, eu queria inclusive agradecer a Adri Felden, que está o crédito dela ali. Uhum. Ela fotografou o casamento, ela me ajudou muito no livro. É uma puta profissional. Ela não é fotógrafa de casamento, ela é muito mais que isso. Ela é uma fotojornalista, ela trabalhou nos maiores veículos de comunicação. Ela foi contratada pelo Marcos, porque o Marcos era, tinha como hobby a fotografia. E ela me ajudou a descrever o casamento, porque foi o casamento, segundo ela, mais esquisito que ela já viu na vida. Por quê? Porque eram dois universos muito diferentes e de famílias que não se conheciam, não havia uma interseção familiar. Entendi. Sabe, era. Tipo, estamos se conhecendo aqui, quase, né? É uma família extremamente humilde. Sim. Vestida com roupas muito chique o que destoava ali, elas não estavam acostumada, elas não se sentiam bem vestidas e maquiadas daquele jeito, e um, uma família de orientais sem preconceito nenhum, mas a gente sabe como é a cultura oriental. É uma cultura, são pessoas muito mais discretas, muito mais contidas, não são festivas. Então era uma coisa, juntava essas duas, era um choque cultural ali. Entendi. era um choque cultural, um choque social, Eram assim, vários choques assim. Entendi. Próxima. É o casamento também casamento. é nada. Essas fotos estão no livro. Tá. Próxima. Isso aí é uma coisa interessantíssima. A Elise, aquilo que eu falei para você, a Elise, ela tem muitas admiradoras. Mulheres admiram a Elise. Elas veem na Elise. Aquela mulher que se livrou de um relacionamento tóxico, aquela mulher que fez o que muitas delas não têm coragem de fazer, eu aproveito para reforçar que não é a forma como se sai de um relacionamento abusivo, mas é a história dessas mulheres, assim, elas vivem esses relacionamentos. Essas mulheres todas aqui, ó, aquela de vermelho ali atrás, aquela com a roupa amarela e verde, e ela tá abraçando essa outra que tá de vermelho aqui atrás e essa que ela tá abraçando são admiradoras da Elise. Sim. Eu não gosto de elas se identificam como fãs, mas eu não, isso não não dá para dizer que é fã porque Elise fã é quando tu, tu admira alguém que tem uma obra, né, para tu. Mas a Elise não tem obra hum. nenhuma. Elas, elas nem sabem direito, elas são admiradoras. Elas têm elas têm é, Empatia pela Elise, elas torcem pela Elise, torcem. Porque o que é a vida da Elise hoje? É se reaproximar da filha, né? Sim. A vida da Elise é isso. Então essas mulheres se compadecem com ela. Próxima Aí também é o mesmo. Aí, também, a mesma é mulher. explicado Elas vão para a porta. Isso aí é a porta de Tremembé. É uma saída da Elise. Aí essas mulheres vão para a porta para encontrá-la, para cumprimentar a Elise. Próxima. Aí continua a foto do casamento. casamento. Próximo. Tá cortando o bolo. Capa do, do, livro. do livro. Próxima. Isso aí é a Su Suzane. Suzane. Isso aí é a Suzane na reconstituição do crime, hum. na reprodução simulada. E ela tá no momento, ela tá mostrando para os policiais aonde ela estava quando os pais estavam sendo Assassinados. mortos à paulada. Isso é muito interessante, porque mostra um pouco ali. Que apesar dela ser a executora, a mentora intelectual, ela, fez... ela que abriu a porta da casa para guiar os assassinos dos pais, e ela ficou aí ouvindo. Ela conta, ela ficou. Eu acho que não tem outra foto, que aí depois ela mostra que ela tapa o... os ouvidos para não ouvir a sinfonia macabra que foi a morte dos pais, né? Que tu imagina o Sim. terror que não é, que Ainda né? na Paulada. Na Paulada ainda. Cê, cê, você, é, você entrevistou a Suzane mesmo assim? Não, não, nem a Suzane nem a Elise. Os dois livros são biografias não autorizadas. Então, como nesse gênero não autorizado, o ideal é que não, não, eles não tenham voz. Por quê? Porque eles, o que, que eles vão falar? Eles vão se defender? Eles vão desmentir coisas que são que são pesquisadas e apuradas sobre eles? A, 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 a Elise ela me mandou cartas. Durante o processo, uma dessas cartas está publicada no livro. Tá, a Elise tem até um, um áudio, né? Que, que eu tenho. Que, Você tem um áudio? Do, do áudio de um agradecimento da Elise, não é isso? Ah, sim, é porque a Elise Matsunaga, essas mulheres, mandam, não mandam só o direct para mim. Se mandam o direct para mim, imagino que elas não mandam para Elise, né? Porque ela pode receber cartas na cadeia e nas saidinhas que a Elise tem Que são cinco saídas por ano em cada saída ela passa sete dias fora. Ela recebe muito esses, esses. Não é agradecimento. Essas mensagens de carinho. Essas mensagens dizendo que entendem, que estão compadecidas. E eu acho que a Elise gravou um áudio para esse... essas mulheres. É, eu tenho esse áudio para essas mulheres que. Peraí, eu tenho esse áudio. Deixa eu ver aqui onde. Tá no. Aqui, ó. É, mais uma vez eu reitero, eu agradeço a todas, a todas as pessoas que, que se compadecem com a minha causa, que compreendem a minha situação, não, não dizendo que apoiam é ou que justifiquem, é óbvio, porque não justifica o fato de eu ter tirado uma vida, mas que, que compreendem a minha situação. Eu agradeço do fundo do coração, agradeço mesmo. espero um dia poder ter de conhecê-las pessoalmente e agradecê-las pessoalmente. É isso. Sabe uma coisa que eu queria também aproveitar para as pessoas não fazerem uma interpretação equivocada? Quando ela diz a minha causa, não é a causa, não é o assassinato. A causa dela é a reaproximação da filha. Ah, tá. Porque fica parecendo, nossa, qual é a minha causa que as pessoas estão compadecendo? Uhum. Eu nunca vi uma mulher Um desses admiradores, dos que eu entrei em contato. Dizerem que apoiam o que ela fez. Nenhum defende o que ela fez. É, eles dizem que entendem o que ela fez. Elas dizem que entendem o que ela fez. E elas se compadecem pelo... É, pelo dilema dela de se reaproximar da filha. Entendi. Porque a Elise hoje, ela, o dilema dela é... Eu preciso acertar contas... Com a minha filha. Preciso explicar para a minha filha. Ela fez esse documentário, que não é um documentário, é uma minissérie na Netflix. É, é isso que eu ia te perguntar agora. Então, você assistiu? Assisti. O que, que você achou? Ah, cara, eu achei, eu gostei. Eu gostei porque... Mas eu sei porque que aquilo foi feito. Aquilo não é jornalismo. Se não é jornalismo, não é um documentário, apesar de muita gente falar documentário, não é um documentário. É uma minissérie. É uma peça de defesa idealizada pelo Luciano Santoro, que é advogado da Elis. Ele bolou esse projeto junto com uma jornalista do SBT chamada Thaís Nunes, se eu não me engano. E eles bolaram isso, ofereceram para uma produtora, a produtora produziu e venderam para a Netflix. Netflix exibe. Por que, que é importante deixar isso claro? Porque se não é jornalismo não tem entretenimento, não tem o um viés do outro lado de equilibrar. Então é ela se comunicando com a filha, ela deixa isso claro. Eu fiz isso para minha filha. Tanto que a advogada da família Marcos Matsunaga, a doutora Patrícia Cadice, ela diz no documentário, olha, se isso realmente se ela tivesse bem intencionado em fazer isso para a filha, ela nem faria, ela nem participaria disso. Porque ela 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 como a menina foi tirada dela pelo crime Tirada pela família do Marcos, ela não sabe nem como está a menina hoje, 10 anos depois, a menina com 10 anos, quase 11, ela não sabe nem como é o rosto da menina, como a menina ficou. Então ela usa esses meios públicos: é documentário, cartaz, livro, porque ela mandou cartas para a filha, para eu publicar. Tem uma carta lindíssima, inclusive, no livro que ela escreveu para a filha. Então é isso, eu acho legítimo isso não é porque ela cometeu um crime que ela... tem muito isso no Brasil que as pessoas querem colocar o criminoso num lugar onde ele não tem voz, sabe, se tu puder colocar num calabouço ali para num lugar onde a gente fica incomunicável eu não acho isso, eu acho assim cara, paga pelo que tu fez com... paga na letra da lei cumpre a pena que a sociedade impôs mas, tipo, tu tem o um direito de refazer a tua vida Sim. Se você quiser, se você achar que isso não é justo, não é correto, sei lá, começa a mobilizar aí o Congresso para mudar a lei, para instituir a prisão perpétua no Brasil. Para é, mudar a lei de execução penal que permite que você saia da cadeia quando você tá. cumpriu lá um, um, um pedaço da pena. Mas a, a Elise, ela, ela usa esses canais que eu acho legítimo para se comunicar com a filha. Agora é aquilo que eu te falei. Ela, como é uma peça de defesa, ela, e ela está se comunicando com a filha, ela escolhe o que ela quer que a filha saiba. Por exemplo, o documentário não explora a vida dela na prostituição, que eu acho que é crucial para desenhar essa personagem capaz de matar e cortejar o marido. Porque a prostituição, ela esfria a pessoa. Se tu fizer sexo de forma recorrente, sem ter desejo, sem ter atração física, tu começa a desenvolver ali um mecanismo para sobreviver a isso. Então é essa frieza que ela adquiriu na prostituição. Eu volto a dizer, não é toda mulher que se prostitui, que fica fria, vai matar alguém. Não, tô falando especificamente da Elise. Essa, essa frieza que ela desenvolveu no exercício da prostituição que fez dela capaz de matar e cortejar o marido. Porque se tu abre mão dos teus sentimentos básicos para fazer sexo com várias pessoas ao dia, sem ter qualquer tipo de emoção, tu tem todos os instrumentos, tu tem toda a aparelhagem para abrir mão desses sentimentos na hora de tu matar se cortejar alguém. É simples assim. Concordo. Entendi. Ulisses, a gente tem uma perguntinha aqui. É, você não entrevistou nem a Suzane e nem a Elise, né? Mas como você conseguiu convencer as presas de Tremembé a te darem entrevista? Ah, sim. Tá. É, eu não acabei nem concluindo a história da, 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 da Elise me mandou carta. A Elise, na verdade, por ela, ela teria dado entrevista, apesar de que eu não acho necessário. Mas a, a Elise, quando eu procurei. Ela já tinha, quando eu, a, quando eu a procurei, ela já tinha assinado um contrato de exclusividade com a Netflix, é, cuja cláusula lá dizia que ela não podia dar entrevista para ninguém até o seriado ser exibido. exibido. É, a Suzane, ela, eu, ela nunca sentou comigo, pro... o que é uma entrevista? Eu quero te entrevistar, Alan, eu vou te ligar. Primeiro, vamos supor que tu é a Suzane. Então é uma pessoa importante, não é uma entrevista qualquer. Eu preciso entrevistar o Alan para um livro. Eu vou falar assim, Alan, topa eu preciso estou fazendo um livro, livro assim, eu preciso conversar com você. Bora tomar um café? Tu fala, vamos. Isso não é uma entrevista. Eu vou para esse café com você, eu vou sentar com você, eu vou falar do meu projeto. Eu quero escrever um livro, é a tua biografia. Eu, eu, é assim, eu vou assado, vai lançar na editoria, na editora tal, tal ano. É, a biografia é feita assim, assim assado. Eu queria saber se tu topa dar uma entrevista para mim, para essa biografia. Tu vai falar assim, Ulisses? Eu não sei. Eu posso pensar. Pode. Daqui a uma semana eu te ligo. A gente conversou, conversou. Eu te entrevistei. Não. Não. Tu pode até ter feito um monte de pergunta. Quem tu vai ouvir? Que rola muito isso? Ah, mas tu vai falar da fulana, tu vai procurar a fulana que eu espanquei ali num relacionamento. Então rola muito isso. A Suzane teve essas conversas comigo e não resolveu o tempo todo. Não vou te dar entrevista porque eu tive experiências muito ruins com entrevistas. Tem uma entrevista clássica dela no Fantástico, lembra? De que uhum. ela foi microfonada uhum. e o advogado manda ela chorar. Sim, sim, sim. Então e teve a entrevista do Gugu Liberato em que ela apresenta o Sandrão e depois o Sandrão já não estava mais com ela. Então ela não... Ela não... É, ela não capitaliza muito bem essas entrevistas. Então ela não. Só que aí, voltando ao exemplo, Ulisses, você, eu não vou te dar entrevista. Eu te digo já de antemão que eu não dependo da tua entrevista para escrever sobre você. Não preciso, se tu. Hum. Mas aí eu digo assim: vamos fazer o seguinte: eu vou continuar pesquisando a tua vida. Onde eu tiver, me deparar com informações que eu acho muito importantes. Eu checo com você Tá tá bom, isso é uma entrevista? Não, foi o que aconteceu com a Suzane Aí eu tô lá fazendo a tua Pesquisando a tua vida Aí eu descubro, hipoteticamente Que tu tava dirigindo Bêbado e atropelou uma pessoa Na faixa de pedestre Aí A informação tá meio capenga, sabe O Alan não é de fazer isso Mas a pessoa me contou Mas não tem um boletim de ocorrência Eu não tô muito seguro de botar isso Alain, eu tenho essa história aqui, Falo falou isso, isso não é verdade. Nesse dia, inclusive, olha, eu tava lá no Rio de Janeiro, tá aqui, ó. Ou seja, esse tipo de ajuda a Suzane deu pro livro. Eu vou te dar um exemplo concreto. Um, as presas diziam que a Suzane adorava assistir novela. Na época passava uma novela das oito que se chama Amor à Vida, olha a, a ironia. Hum. E aí, quando ligava a TV lá, na, ela já estava no regime é, semiaberto, aí ela corria para frente da TV, para assistir, e ela reclamava que as pessoas faziam barulho, que ela não via a novela direito. Eu achei isso inusitado, porque o livro ele cresce no detalhe. Tipo, nossa, Suzane gosta dessa novela, com esse título irônico ainda, para comparando com a vida dela. E aí, numa das saídas, lá no município onde ela passava as saidinhas, eu perguntei, Suzane... As presas me falaram e as presas levavam a informação para ela: Olha, Ulisses me perguntou aquilo, Ulisses me perguntou aquilo, olha, Ulisses já sabe isso. E ela chegava para mim e dizia: Ulisses, essas presas elas mentem, elas mentem muito. Eu falei: É, as presas mentem. Eu queria dizer, na verdade, inclusive você, né? elas mentem muito. Aí eu aproveitava e dizer Suzane, tu assiste novela? Ela falou: Não, não assisto, não assisto novela. Inclusive, quando a novela começa, que todas vão para frente da TV. Eu vou para uma capela orar. Então, assim, era esse tipo de ajuda que ela dava. Entrevista de sentar, não. Até porque se a Suzane tivesse me dado entrevista, eu teria perguntado para ela o que que ela sentiu na hora que ela estava sentada ali naquela. O que está que sentindo nessa hora ali, enquanto os pais estão estão morrendo, sendo, sendo, estão sendo assassinados. Mas a entrevista ela não deu. Aí a pergunta é, desculpa. Como... como você convenceu as presas de Tremembé a, a, a dar entrevista? Tem uma coisa muito curiosa. Na época que eu estava pesquisando, que, que ainda voltando, assim, a Suzane não quis dar entrevista. Mas eu preciso recompor toda a trajetória dela dentro da penitenciária. Como eu faço isso? Voltando a te usar como exemplo. Já que o Alano vai me ajudar, eu vou no entorno. Eu vou procurar teus amigos, teus inimigos... Tua namorada, tuas ex namorada teus colegas da escola, teus vizinhos, teus primos, teus tios até essas pessoas que vão compor o teu perfil. Por que, que é muito mais interessante? Porque é um perfil isento, não é você. Se tu me perguntar, Ulisses, como tu é, vou dizer: Olha, eu sou competente, eu sou carinhoso, eu sou uma pessoa boa. Eu sou maravilhoso, inteligente, eu gosto de música. Eu só vou falar o que é bom. Que eu não sou idiota. Não vou. Uhum. Mas aí se tu for atrás do meu meu entorno, entorno aí tu vai, tu vai, descobrir um outro personagem. Na Suzane eu fiz isso, mas não era, não foi fácil convencer as presas a falar da Suzane. O que que eu fazia? Eu trabalhava na época na revista Veja e lá na editoria Abril. Tinha umas vans que eles usavam para aquelas publicações de, de moda. Eles carregavam o modelo para fazer produção. E eu pedi essas van emprestadas lá na editoria para levar as presas de Tremembé para os lugares onde elas moravam. Porque tipo, eu não conseguia entrevistar, que quando eu abordava elas de fora da cadeia, na saída. Elas não queriam falar comigo porque elas moravam muito longe, porque Tremembé é muito longe, de, tipo elas moravam para outro lado do estado. Entendi. Então o que, que eu fazia para elas não é, me, conversarem comigo? Eu colocava elas dentro é, dessa na van, van, levava para para casa, casa delas, só locação. que ali você já ia já ia, que às vezes demorava mais de um dia, sabia? Demorava porque eu ia pingando, sabe? Uma morava em Pindamonhangaba, outra morava em Angatuba, morava em Campinas. Outra em Santos. É, então. Entendi. E era sempre assim. Fulana, ah, não posso falar contigo porque eu tenho que pegar um. para uma rodoviária, para uma baldeação. E elas ficam sete dias fora. E tinha uma que passava três dias só se deslocando até chegar na casa dela. Caramba! Aí ela tinha dois dias. Dois dias, dias para ficar em casa. Pra mais três, ainda dá oito, né? É? é, Então, imagina, a mulher ficava um ficava dia e um meio. Dia, um é. dia e meio. Quando eu oferecia essa carona, que a mulher chegava no mesmo, nossa. Aí ela, Aí ela abriu ela a boca. Aí ela abrir a boca. Só que era sempre assim. Elas ficavam muito ressabiadas. Olha, eu só vou se fulano for, que é minha amiga. Elas estão muito de par. Ela entrou na cadeia. Se tu for preso, eu preciso fazer um par. Precisa ter um par. Meu amigo, se tu fizer um se tu não fizer eu como tu não é criminoso profissional tu seria preso por algo passional então se tu entrar na cadeia primeiro que tu já vai morrer de medo tu não vai conseguir dormir se tu tá num ambiente cheio de criminoso numa cela com quem tu não conhece e tu precisa de um para cuidar de você enquanto você dorme você precisa dormir alguém precisa te vigiar se não tu acorda tu pode a, a tua tomar sua... uma facada pode é, pode tudo, pode Sim. acordar sem nada, nada, suas corvetes de dente, tua sandália, tu pode acordar sem nada, tu vai dormir com tu sabendo que alguém tá tomando conta de você, você se dorme mais tranquilamente. Então é muito e depend... e esse par, ele vai ele vai ficando cada, vocês vão ficando cada vez mais grudados assim, uma relação de confiança. Sim. E as mulheres tem mais facilidade de fazer esse par, né? Porque a mulher é mais afetuosa. Elas estão mais propensa a fazer carinho uma na outra. Então elas se juntam logo. Então era sempre assim. Eu queria uma fulana, porque sabe muito da vida da Suzane. Mas ela só entra na van se a par dela for junto. E o par, às vezes, uma mora norte e outra no sul. no sul. Então, meu amigo... Aí foi nessa base da confiança que... Que foi fazendo. Que foi fazendo. Que aí... Obviamente que a gente parava para almoçar. No início elas querem muito dinheiro, principalmente os presos masculinos, querem dinheiro. Ah, quanto tu quer para para eu te dar entrevista e falar dos escravinhos? Falei: "Cara, eu, eu não vou, quanto tu vai me pagar, pergunta, Cara, eu não vou pagar nada, eu não posso. Jornalismo, se eu te pagar, se torna uma relação de consumo e aí não é mais jornalismo". aí falou: "Ah, mas aí tu vai faturar com a minha história, com o que eu tô te fodendo? Eu vou faturar com o meu trabalho". Mas aí, se tu quiser colaborar, tu colabora. Se não, eles acabam. Eu acho que eu tenho um poder de convencimento bom, porque assim, todos que eu precisei me ajudaram. E ficaram, sabe, eu acabei me distanciando por uma estratégia profissional, pra eles não pensarem que eu sou amigo, que eu sou o brother deles. Então. Mas eu tava até um tempo atrás, eu tava no grupo do WhatsApp do semiaberto masculino de Tremembé. Então saíam. Sério, você entrou, você conseguiu Consegui. Eu entrei em três grupos. Eu entrei dois de Tremembé, que tem um, tem um, tem um grupo do aberto e do semiaberto. O semi-aberto é de pipoca quando eles saem, assim, né? Tipo, Sim. eles saem todo mundo junto, negócio, né? o grupo começa a pipocar. Mas eu já saí de todos os grupos também. Depois que o livro foi publicado, encerrei a, a pesquisa eu já saio todos. Só eles me acham na rede social, mas cara, eles são todos respeitosos. Porque não são esses criminosos. Profissionais são é cara que matou a mulher porque foi chifrado. é o cara que matou o patrão porque estava explorando entendi entendi por exemplo não tem não, não, não precisei de nenhum traficante para para fazer o livro entendi. porque nem tem Tremembé porque em Tremembé eles conseguem separar os por perfil por exemplo, muito não, não na verdade assim o sistema prisional de São Paulo consegue separar pelo perfil do crime cometido. Por exemplo, traficante, membros do PCC, latrocida, assaltante de banco. Eles estão a maioria na naqueles complexos prisionais de Presidente Venceslau, Presidente Prudente, aquele prisão máxima, né? Isso é, é penitenciária de segurança é, é máxima, máxima, que tem até aquele RDD lá, que tá. é onde eles ficam incomunicáveis. Perfil já de crimes passionais: matou família, matou policial, que aí é, é, são presos vulneráveis, pedófilos, matou médicos, policiais que cometeram crime, jornalistas que cometeram crime, eles estão entre membé. Matou pai, matou filho, matou parente, está lá. Então, é, eles acabam. Não, porque se tu colocar, por exemplo, um cara que matou o pai e a mãe botar uma Suzane numa penitenciária no Pinheirão ela morre tipo, não dura uma semana, porque eles não aceitam esse tipo de criminoso então eles têm que, por exemplo, tu não pode misturar um preso do PCC com um preso, um preso do TCC que é a facção rival Qual? TCC, TCC não, é Ai, qual é, a... é a TCC meu. não, comando vermelho é no rio eu não sei qual. É uma derivada, me fugiu agora. Tá alguém aí estiver Beleza. aí no chat. É, vi... é, a, é a facção rival do PCC. Tá. Então eles não podem se colocar junto. Lógico. Não, morre. E aí o São Paulo consegue é. dividir. É. Divi consegue dividir. Entendi. Chegou uma pergunta aqui do Cortes, ó. Cortes, um... parceiro aqui, ó. Ulisses, você já pensou em escrever sobre o Guilherme de Pardo? Tem algum conhecimento do caso, motivo? É um caso obscuro, pouco, pouco falado do Guilherme de Pádua, lembra? É o que matou a Daniela Pérez? Isso, né? a filha da da a, Glória Pérez. Da, isso. Não. É porque isso é outra praça também, é lá no Rio e não dá para eu escrever. Eu escrevo muito crime que, eu, por exemplo, a Suzane, eu fazia muitas matérias para revista antes de decidir sobre ela antes de escrever um livro. Então ele tem que estar tá no meu radar, assim, por eu já ter tido algum tipo de contato, por ter, por conhecer o crime, para eu escrever um livro sobre o, e é um assunto, é um crime muito longe assim também, sabe? Nunca tive interesse. Entendi. O deixa eu continuar aqui vendo as fotos que a gente tá falando da, da Suzane, passa aí para mim, por favor. Essa é a parte que entra na... Sim, ela tá mostrando quando ela entrou na casa. Tá. Olha o brasão da família... E na porta. É. Tá. Próximo. Aí ela sentada também. Tem algo a ver com aquela foto dela quando ela tava sentada ali, ou... É uma, é uma... Eu acho que são... Eles batem várias sequências. Tá, entendi. Ela tava sem a luva na outra, né? É, ela tava sem a luva na outra. Próximo. Aí a Elise Matsunaga fazendo o um mugshot que é a foto da. Da capa. Da capa hein? Tá. Próximo. Essa é a roupa hum. que ela tava no dia do crime. Era esse, esse o figurino dela no dia do crime. Porque ela tinha feito a reconstituição no mesmo dia que ela confessa. Aí pra ela fazer reconstituição, ela tem que se vestir com a roupa do. do, do, do... É, A mesma coisa a Suzane também. Tem que estar tá com a roupa do dia do crime. Ah, tá. Não sabia disso não. Próximo, por favor. Essa foto é emblemática. Sim, ela na época não existia esse termo, mas ela viralizou, que ela é a essa barriga chapada com esse figurino nada a ver no dia do enterro dos pais. E fora que tá ela aí chorando o corpo que ela mesmo assassinou, né? Sim. Sim, Tem alguma coisa aquela pessoa que tá ali com a mão no, no irmão dela tem alguma... É o é o Denival Barney é o advogado foi advogado dela durante muito tempo, mas ela acabou rompendo com ele depois que ela começou a namorar o Sandrão. Reza a lenda que ele era apaixonado por ela, mas o livro mostra que não. Quem era apaixonado por ela era quem seria apaixonado por ela era o filho dele, o Denivaldo Barney Júnior, que quando ela começou a sair para o regime, quando ela estava prestes a sair para o regime semiaberto ele montou um quarto para ela na casa dele, e essa ca... quarto tinha uma cama de casal que era onde dormia esse filho dele. Tudo supostamente, tá? Que eles negam. Ah. Mas aí ela rompeu. A maior prova de que isso pode ser verdade é que depois que ela começou a namorar Sandrão, ela rompeu com ele e nunca quis ir pro regime. pra casa dele nas saidinhas. Entendi. Próximo. Essa numa saída temporária, numa saidinha dela, lá em Angatuba. Tá. Deixa eu te perguntar. Quando você estava falando saidinha, me veio aqui uma coisa na cabeça. É, vê se eu tô errado. Quando você vai fazer uma saidinha, é, não tem que ter, por exemplo, assim, aonde ir, aonde Sim. morar, a família. Sim. Como é que é nesse caso se ela matou a família? É, é interessante. Essa tua pergunta é boa. É, a Suzane, na verdade, como funciona? Quando você tem direito a. Não é um direito a sair. Chega um período ali, na... tem um, um fator que eles chamam calculadora prisional. Que eles vão ali computando quanto tu tem de pena, quanto tu já cumpriu, e à medida que tu vai cumprindo, vai passando ali umas barras onde tu passa a ter direito a pedir progressão de regime. Por que direito a pedir? Porque não tem nenhuma garantia que a justiça vai te dar. O advogado ele reforma. ele faz um pedido. Olha, ela já cumpriu tantos anos de pena. Ela já está no período de pedir o regime semi-aberto. Aí, a justiça vai avaliar se ela vai sair ou não. Que aí envolve bom comportamento, passar nos testes projetivos, nos exames criminológicos, provar se está arrependido, provar que não vai voltar a cometer crime. E para onde você vai? É um endereço é uma questão sine qua non para você ter o direito a sair. A Suzane, ela não tinha para onde ir. Mas tem um fato curioso: que ela divide a cela com uma menina chamada Luciana Alberg. A Luciana Alberg é uma. Ela cumpre pena em Tremembé por ter estuprado junto com o um marido e um amante, ou seja, era um trisal, de ter estuprado duas meninas que eram meia irmã dela, os três juntos. Ela dopou a criança com tequila na chupeta, era criança de seis anos. Ela, Os dois estupraram a menina enquanto ela filmava. Ela filmava, as meninas estavam dopadas, ela ficava movimentando o corpo das meninas para mudar a posição. Essa menina foi condenada e se tornou a melhor amiga da Suzane. Essa menina tem um irmão chamado Rogério, Rogério Alberg. E esse Rogério foi visitar a Luciana uma vez na, em Tremembé. E comentou com a menina, comentou com a Suzane, que ele tinha achado ela muito bonita. Olha, meu irmão te achou uma gata. Ainda mostrou uma foto dele pra ela. Tá aqui ele. A Suzane olhou essa foto, viu que era um cara que ela. Viu que não era um cara atraente, que ela não sentiu nada pelo cara, agradeceu, disse: olha, obrigado, mas vou passar. Uhum. Quando ela foi chamada lá Olha, tu já tem direito ao semi-aberto teu advogado pediu aqui, tal Mas aí tu vai para onde? Qual é o endereço? Ela não tinha para onde ir, porque ela tinha rompido com o Barney, Sim. Já tinha rompido com o Sandrão Que era a namorada dela, que já tava no aberto O Sandrão é a namorada na cadeia Namorada na cadeia Cara, se tu mata o pai e a mãe Tu faz uma poda Na tua árvore genealógica irreversível Não sobra um parente Pra você Primeiro, que? Teu irmão vai virar as costas porque tu matou os pais dele. Sim. As tuas tias viram as costas porque tu matou a irmã dela. Teus primos viram as costas porque tu matou o tio deles. Então, não sobra ninguém. O que a Suzane espertamente fez? Ela disse para a justiça: olha, eu não tenho endereço para ir, mas dá prosseguimento ao processo de. de... De semi aberto De lá? migrar para o regime semi aberto, que na próxima vez que eu vier aqui eu trago o um endereço. Aí ela voltou para Luciano Albergue. Cadê a foto mesmo do teu irmão? Mostrou. Hum. Eu também achei ele bonito. Aí ela pega a foto, vira de... na costa e escreve assim: é... Eu também achei você bonito. E manda para ele. Aí a gente começa a namorar. Aí depois que ela é chamada lá, tem o um endereço para ir? Tenho. De quem é? Rogério Albergue. Aí dá o um endereço em Angatuba, que é essa casa aí. Hum... ou seja namoro de conveniência sim mais uma vez. entendi entendi próximo mas ela já rompeu com o Rogério ela não tá mais com ele mas ela ainda é acolhida pela família dele porque ela fez amizade com uma moça chamada Josiela Alberg que é cunhada viria a ser cunhada dela próximo aí é um mugshot dela quando ela foi presa que Chama aqui no Brasil de Santinho. Que ah. também é a foto da capa. Sim. Próximo. Isso aí é a gigi, é a jiboia que a Elise e o Marcos criavam dentro de casa. Como, como assim? Eles eram muito excêntricos, eles tinham como hobby a caça esportiva, então eles faziam. eles caçavam no Brasil Javali, que é permitido. Eles tinham um arsenal bélico dentro de casa com rifles pra. Pra caça esportiva, eles viajavam o mundo inteiro. Eu lembro pra... dessa história que ele tinha muita arma dentro tinha. de casa. Eu lembro dessa. Quando... Tinha 33 armas. Quanto? 33. Hum. E depois e put... encontraram até mais três armas. Era um... Tinha até fuzil R15. Era muita arma. Aí eles criavam essa cobra. Essa cobra que se chamava Gigi. Hum. Mostrava um pouco assim da excent... excentricidade do casal. E eles gostavam de alimentar essa cobra com, com animais vivos. Mas não cobra cabe... tem que alimentar com vivo, não tem? Ou... Não, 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 não. Eles recomendam você alimentar com um bicho congelado. Ah, é? é? Inclusive então, o veterinário me falou. Mas não tinha uma coisa de tem que caçar o, o animal? Não. Aí depende. Eles gostavam disso. Ah. Eles ficavam excitados em ver a cobra dando bote. Só que à medida que essa cobra foi crescendo, ela já não queria mais rato pequeno. E começava a dar filhotinho de porco. Só que assim, imagina uma cobra faminta. Eles amarravam a a, as pernas do porco para ele não escapar, deixava o corpo lá agonizando para a cobra ir lá e dar o um bote. Eles eram muito loucos. E isso era dentro de casa? Dentro de casa, dentro de casa. Ela só se desfez dessa cobra porque uma amiga hum. falou que ela estava grávida de oito meses e ela falou assim: "Olha, essa cobra, ela vai engolir o teu bebê". Aí a Suza, aí a Elisa ficou louca, foi dizer pro Marcos. Se desfazer da cobra, o Marcos não quis se desfazer, dizendo que a cobra era a filha deles. Eles tratavam feito filha Essa cobra, era a mamãe para cá, a papai para lá, minha filhinha. E a. E eles só se desfizeram dessa cobra quando praticamente o bebê estava quase nascendo. Era muito louco isso. Caraca. Um veterinário me falou ah. que. Você tem que dar animais mortos Para você não Não porque é animal de cativeiro É um animal que cresce dentro de casa Dentro de filhotinho Então você não pode mudar o hábito dele Ou criar um novo hábito de caçar Porque se você é, der animal congelado Ele come só esse animal congelado A referência de alimento é essa Se você ficar dando animal Muito que, é, vivo Ele falou que ele, o, o animal ele se acostuma em, Que a presa ele se habitua a comer uma presa com a temperatura corporal elevada, porque tá vivo, né? Ou tem um sangue ali. Aí o um veterinário falou que se você ficar dando um animal vivo e de repente for dar um animal congelado, ele vai achar que a tua mão que tá com uma temperatura elevada é, é, é o É, é o, é é o alimento. alimento. É uma coisa de doido. Entendi. E também tu não tem que criar no animal o hábito de caça. O animal ele já tem o instinto da caça, mas ele está adormecido porque porque ele não precisa caçar. Tu tem um alimento ali à mão. Entendi. Então tu é igual o passarinho que tu tá dando comidinha lá no pichado na gaiola. Um dia tu solta esse passarinho e não sabe comer a não ser se não tiver o pichá ali à mão para ele. Então era isso. Só que ela não. Ela era uma cobra. Apesar de ele ter criado muito filhotinho, ela era uma cobra. Ela, ela, ela dava bote, ela, ela comia ratos vivos. E eles, eles gostavam de vê-la dando bote na cobra. Era o prazer deles. Era o prazer deles. Eles caçavam muito animal, esquartejava, ela esquartejava muitos animais também. Cabia a ela esquartejar os animais. Quando eles iam pro Canadá caçar animais de médio porte, tipo cervo, era ela que se que Tem mais alguma não? É, tem algo pouco explorado pela mídia, que é o romance gay do Cravinhos do Christian Cravinhos. É, então, aquilo que eu falei para você, quando você, o, quando tu vai preso, tu tem que fazer um par por uma medida de proteção. Uhum. Então, o Christian, ele, o par dele nem era o, o par do Christian na cadeia, era um, um matador de aluguel chamado Marcos. Ele tinha o apelido de Marco Terremoto. Uhum. Ele era um matador um... um de aluguel. Ele era um ex GCM de Santo André. Eu posso estar errando a cidade, mas era ali no ABC. Vou tirar o Santo André, ele era ali do ABC. E ele cobrava dívidas de agiotas. Então ele, quando ele entrava em cena para cobrar, era o paga ou executa. E ele, ele foi pego, ele ele matou um cara, carbonizou um cara dentro de um carro e foi preso. Então ele era. Ele era o par do Christian. Mas ele namorava um outro. Ele namorava um outro preso o terremoto. Namorava um cabeleireiro que tinha dentro da cadeia. E o Christian ele passa a namorar um rapaz chamado Duda. E, e ele namorava. É... Ele era casado e ele namorava esse rapaz. Só que esse rapaz, eles se apaixonaram loucamente. O livro traz cartas que eles trocavam. Eles, o, a, o Duda sai da cadeia primeiro do que ele, então eles sofrem por amor. O que tem de interessante é que o Christian nunca deixou nunca se separou da mulher dele, que era até a mãe da, da filha dele, para namorar esse rapaz. Como o livro ele aborda muito esses romances homoafetivo. Ele tem uma explicação meio técnica ali, de alguns pesquisadores, que mostram como se dá é, esse tipo de relação, que eles chamam é, de. Eles chamam de homossex... homossexualidade eventual. Que ela ocorre numa situação específica, principalmente de confinamento, e ela, ela é desfeita. Depois que você sai do confinamento. Tanto que quando o Christian saiu da cadeia, ele até voltou por outro crime, mas no tempo que ele ficou fora da cadeia, ele voltou a se relacionar com mulheres. Ele volta pra cadeia? Ele volta pra cadeia. Volta, ele tá no regime aberto. Ele comete um crime. ele Na verdade, ele não comete um crime. Ele é. Primeiro, ele viola o regime aberto, que ele é flagrado num bar. Sim, não lembro disso. É. Em... Em Osasco, com uma menina de 16 anos. Essa mulher dele aí não aceitava a separação. Ela vai lá fazer faz um barraco com ele, aí chama a polícia, vê que ele tá violando o regime aberto, porque no regime aberto você não pode sair da cidade de domicílio, não pode frequentar bar, tem que estar tá em casa entre as seis, entre as oito da noite às as seis da manhã, e ele estava completamente errado. Quando os policiais flagram ele violando o regime aberto, ele tenta subornar os policiais. Uhum. Aí ele acaba preso. Entendi. Agora eu não sei como editar tá, se ele tá namorando homem ou mulher porque também como eu falei para você depois que o livro dou o ponto final no livro eu deixo todos esses personagens de lado. Mas o, o, os dois irmãos tiveram namorados? Né? Não, o Daniel nunca teve. Ele teve o par dele que era um outro garoto lá, mas ele nunca teve relacionamento. Pelo contrário, o Daniel era o comedor do presídio. Porque na, quando, nas visitas de domingo, hum. iam muitas meninas visitar irmão, aí pode ir mais de uma menina, às vezes tem uma namorada que tem autorização para te frequentar, para te visitar, ela leva uma amiga. E nessa visita, que é onde podia ter as visitas íntimas, o Daniel passava o rodo lá nas. Ele era, ele era o galanteador. Cara... Tanto que ele se casa com uma dessas de meninas. Ele se casou com uma dessas de meninas. Que foi fazer que foi lá no presídio um dia. Foi lá no presídio. Visitar um irmão. Caraca, Ulisses. Deixa eu ver aqui a, a foto. Isso aí é a Elise Matsunaga demonstrando como ela esquartejou o marido. E a mala lá atrás, ó. A mala lá atrás, verdade. Nossa. Ela, ela saiu com três malas, é isso, né? Saiu com três malas. Ela dividiu o corpo em sete pedaços. Ela colocou em uma mala as duas pernas. Ela colocou na outra mala o tronco e os dois braços. E na outra. Aliás, o tronco não, a cintura e os dois braços. E na outra, a... o tronco e a cabeça. E onde ela desova a mala? Ela desova numa mata fechada no município de Cotia. Entendi. Tem mais, Júnior? Só essa. Ah, essa a gente já viu, é o um... é da... Mobisot. Entendi. Tá Obrigado, Julian. O uh... Cara, é, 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 é surreal. Você tinha me marcado alguma coisa dali que. que... Ah, eu pra tinha, mim... porque ah, eu trouxe isso aqui, que hum. tem uma cena muito inusitada que o Christian, mesmo ele namorando um rapaz dentro da cadeia, tem um momento ali que o. o, o... Ele começa a reclamar, tem uma crise no relacionamento, porque ele acha que o rapaz que estava saindo com ele, o Duda, ele tinha uma expressão de gênero muito masculina. E ele queria... Ele dizia que sentia falta de uma expressão de gênero feminina. Ele precisava de alguém com aparência de mulher. Então ele cobra do Duda que ele se vista de mulher. Pelo menos que ele use uma calcinha. Aí o Duda... Ele recebia a visita da mãe e a mãe apoiava o namoro deles. Inclusive, o Christian pede a benção para a mãe do Duda, que é uma senhora evangélica, gente finíssima que eu conheci. Aí ele fala: Mãe, é o meu namoro tá em crise porque eu preciso de uma calcinha. Aí a mãe, a, a mãe, ela investia tanto nesse namoro que ela tira a calcinha que ela está vestindo e dá para ele. Só que aí ele olha, ela era uma senhora, disse, não mãe, isso é uma calcinha, eu preciso de uma de calcinha, é, eu preciso de uma calcinha sensual de uma. Aí ela foi lá numa loja Marisa da Vida, comprou uma calcinha e deu pro pro Christian, aí deu pro filho, dá pro, pro, pro Christian para usar com o Christian. É que depois ele ele guarda essa calcinha até hoje. O... o... O Duda, ele mostrou aqui a calcinha que ele vestiu Essa aqui, ó Tem uma câmera aqui? Lá Não, espera aqui, ó aqui. Essa é a calcinha aqui, Que ele ficou de lembrança Só que aí pra surpresa dele Quando ele Sim. levou a calcinha O Duda vestiu a calcinha E o Christian quando viu Que aí vem um fator surpreendente O Christian falou ah, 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 Pode tirar a calcinha, quem vai vestir sou eu E quem usou a calcinha foi o, o Christian tudo tá no livro, quem quiser saber mais detalhe desse... Caraca, cheio de surpresa, hein? Cheio. Isso aí, é... Isso aí eu bati a foto porque, inclusive, é aquilo que eu te falei. Eu tenho que me cercar de provas. Cara, que... Tem Nossa. as cartas de amor que eles escreviam. Essas daqui, é as cartas de quem? Do... Do que o Christian escreveu pro Duda e o Duda pra... pro Christian. Até com coisinha de... Sim, eles eram super... Menininha, eles botavam um desenhinho de Hello Kitty, coraçãozinho coloca Eles eram muito românticos, assim. E ele, ele se assume homossexual? Não. Não. O Christian confirmou hum. esse relacionamento a muito custo, assim. Tipo, ele tinha muita preocupação que a filha soubesse. Mas eu falei, cara, o Duda já confessou, contou riqueza de detalhe, mostrou as cartas. Aí, quando ele viu as cartas, ele admitiu. Caraca! Aqui que você tinha marcado, tem mais alguma coisa que você quer me mostrar aqui? Eu não, eu tinha marcado aqui, mas eu acho que eu acabei explicando isso. Era a explicar, eu até falando isso é a explicação que um especialista dá sobre esse tipo de relacionamento homofetivo que tem dentro da cadeia, em que as pessoas não se autodeclaram homossexuais, mesmo se relacionando com, com pessoas do com mesmo pessoas sexo. Do mesmo sexo mas aí cara também eu cheguei eu já tinha chegado a, a essa conclusão que eu acho que vale para o livro para essas histórias acho que uhum. vale para a vida o que prevalece é como a pessoa se auto identifica né eu não posso dizer o que você é por eu pelo por que eu acho pelo que eu vi né então uhum. é, se a pessoa se ele se relacionava com homens mas ele dizia que não era nem bi que ele era hétero então é o, que ele, ah, é o que ele se diz como como ele quer está que, tudo certo está tudo certo é, não sou eu que vou dizer que não né uma coisa é fato ele não se relacionou com homens nem antes nem depois da cadeia e só se relacionou com esse rapaz só se relacionou com esse rapaz e uma psicóloga que atendia ele dentro de Tremembé me falou que era muito comum isso e que esses homens eles que se autodeclaram hétero eles acabam se relacionando com outros homens é, ela diz que é muito a pessoa não é o sexo inclusive que é o que essa pessoa fala é o que só tem ali é sexo masculino então, tu sabe que eu na época que eu estava tentando entender isso, eu me deparei com um estudo que era super interessante. Tu sabe que os pombos, eles fazem casal. Então é sempre assim, o pombo, ele faz o casal, o macho ajuda a fêmea a construir o um ninho, o macho ajuda a fêmea a chocar os ovos, o macho ajuda a alimentar, um trabalho de parceria. E ele fica sempre com a mesma parceira. Ele só troca de parceira se ela morrer, se ela desaparecer, se ela for separada. Aí eles fizeram uma experiência que eles pegam dez casais de pombos e eles separam os casais. Eles colocam numa gaiola os machos e, nas outras gaiolas, as fêmeas. Elas, eles ficam em lugares em que eles não têm nem contato, se assim, é nem na mesma. É numa fazenda, se eu não me engano, vão até para fazendas diferentes. Com o tempo, os machos começam a fazer par entre eles e as fêmeas começam a fazer par entre elas. Os machos eles chegam a copular, eles chegam a, só que eles é uma cópula e sempre segundo esse estudo era uma cópula violenta. As fêmeas elas chegam a copular, fazem ninho juntas como se fosse um, como se ela tivesse com o macho, chegam a botar ovos. Só que obviamente, como o ovo não foi fecundado, ele não tem a gema, né? Só a clara. Ah. Eles colocam as claras, os dois ovinhos e ficam chocando juntos ali, como se como se fosse um casal. Como se fosse um casal. Depois de três meses nessa hum. separação, eles juntam todo de novo. Solta os pombinhos, leva para o mesmo lugar. Eles desfazem os pares homofetivos e voltam a assim, cada um para sua fêmea. Entendi então eu usei muito como parâmetro isso para poder entender um pouco a esse tipo de relacionamento Na porque cadeia. a psicóloga falou olha é, quando a pessoa está em liberdade quando ela, quando ela não está privada de liberdade ela tem inclusive essa liberdade de escolher com quem o sexo que tu, tu vai optar se a tua orientação é hétero, tu vai procurar mulheres. Mas se você está numa situação de confinamento tu não tem essa liberdade de escolher, tu vai pela conveniência. Por quê? Por exemplo, não nasce assim, ah, eu vou escolher aqui, não. Nasce você fazendo um papo, você precisa de uma segurança de dentro para poder você dormir, para poder você não morrer. Aí tu faz o papo com fulano, vocês ficam pajeando ali, um tomando conta do outro. O tremembé é um lugar. Que, cara, quando faz frio, é frio mesmo. De você então. E não vão te dar um edredom, tu vai estar ali com a, o, a coberta que tem para todo mundo. Então, para eles se esquentarem, eles começam a dormir juntinho um do outro. Tu já tá ali numa carência afetiva. Se você não tiver. Mesmo que tu receba a mulher uma vez por semana na visita íntima para tu transar, mas tu tem uma cumplicidade tão grande ali dentro no dia a dia, que tu acaba. É, te envolvendo, inclusive ela fala que tem um envolvimento mais emocional do que sexual, inclusive tanto que tu vê nas cartas do do Christian é carta de mulherzinha apaixonada, novela das seis assim, romance na veia tipo amor da minha vida, meu mundo sem você não existe quando ele vai embora meu mundo caiu ele chamava a Duda de lua porque ele dizia que ele era o sol e o sol precisava da Lua, aquela coisa lá. E, só que a Duda chamava o Christian de Pavão, porque ele achava ele muito vaidoso, ele era extremamente vaidoso. Então chamava ele de Pavão. Tanto que nas cartas que eles trocam, ele escreve minha lua, não sei o que, ele, ah, meu pavão. É uma coisa bem interessante. No livro, além dele detalhar muito esse enlace entre os dois, mostra um pouco desse estudo, um pouco para entender essa dinâmica desse tipo de relacionamento e também não é só o Christian e a e o Duda tem outros tem outras histórias também homoafetivas no livro eu acho que é no capítulo 9, que tem um capítulo inclusive que tem um título super sugestivo ó. qualquer maneira de amar vale a pena entendi se eu tivesse que se você tivesse que você que escreveu os dois livros você que conheceu é, tão bem é, esses essas duas esses dois mundos se se vou, não, vou te dar uma uma, uma uma pergunta objetiva assim ó você tivesse que fazer ser amigo de alguém você não não tem opção da Suzana ou da Elise da Suzane da Suzane desculpa mas assim, você não tem. Não, assim, o que eu, eu quero dizer assim, ó. É, conhecendo esses dois mundos, se você. Tem por uma obrigação no mundo, eu tem que levar uma pra é, ir deserta. Pode Vai. É. Ai, cara, sei lá. Passa pra alguém responder. <laughs> eu acho que. Eu... sei, não. acho que eu não. Eu... É muita conjectura. Eu não vou ter essa... Tu quer saber, tu quer arrancar de mim e dizer quem não. tem mais admiração? Qual é não, o não, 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 não. Aquela nada. pergunta que fizeram, qual a é mais perigosa, Mas É, não, nada a ver. Sim. Não tem Caralho, admiração. Mas cortejou o marido, uma é? Quem vai acreditar que tá do lado de alguém que é capaz de cortejar alguém? Sei, nenhuma, vou passar. <laughs> Suzane é. matou o pai apaulado. É, né? é muito. É, é, é por, é por isso. Ir... Olha, tá aí, eu vou responder levando o seguinte: eu não vou responder, mas eu vou te dar uma dica de qual eu levaria. As duas leram a sua própria biografia que eu escrevi. Certo. A Suzane, ela odiou o livro. A Elise mandou dizer que gostou muito. Apesar dela contestar, ela contesta a prostituição. Que tem, e ela contesta uma, uma passagem inusitada que diz que ela se apaixonou por um macaco do zoológico. Ela contesta essas duas coisas que eu acho uma Como bombada é que, é, isso? é que ela ela, ela, ela provocava muitos ciúmes no Marcos. Ela gostava de que o Marcos ela, ela, ela era muito insegura emocionalmente, hum. então ela frequentava o zoológico com uma o zoológico de São Paulo com uma amiga, e tinha acabado de chegar um, um, um macaco chamado Pepe. Hum. e o macaco interagia muito com ela e a amiga começou a dizer que o macaco estava apaixonado por ela então ela passou a frequentar o zoológico para acompanhar a chegada do macaco a adaptação do macaco Fazia muitas fotos e mostrava pro marido e o marido começou a sentir ciúme do macaco e ela se alimenta desse ciúme para provocar o marido dizer olha o macaco mandou deu um beijo, é, é, me fez sinal de beijinho para mim e o Marcos fica tão possesso que ele vai lá ver a, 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 o, macaco? o macaco. Tanto que ele dá essa cobra a Gigi para ela deixar de frequentar o zoológico. Olha a coisa doida! Nossa! É, só que ela contesta isso, mas aí é aquilo que eu te falei: um que é lisa em Mente, dois, que ela quer só ela quer, ela quer pegar a biografia dela e recortar para só ficar as partes que interessa ela mostrar para a filha. Então ela não, ela não quer mostrar que ela era uma louca alucinada pelo marido, que era um relacionamento altamente doentio dos dois lados. Ela quer vilanizar só o Marcos. Mas Elise tem ali uma parcela, uma parcela de culpa à medida que ela alimenta uma relação, ela dá combustível para uma relação é, tóxica, é, corrosiva radioativa uma, um relacionamento muito maluco assim sabe ela tem ali uma parcela de culpa então levando em conta que ela gostou do livro que E que a Suzane não gostou depois até a Suzane veio gostar porque ela o livro empresta muito respeito pro preso o preso bate no peito na cadeia lá e aí eu tenho um livro eu tenho um filme tu tem o quê não tenho nada então tu é minha seguidora faz aqui uma massagem massageia meus pés, lava minha roupa. Tipo, elas são celebridade. O presídio é o microcosmo. Então é um mundo à parte, elas vivem aquilo ali e elas são celebridade. A Suzane, por muito tempo, foi considerada a rainha de Tremembé. Depois que o Sandrão saiu, ela que assumiu o posto de líder da penitenciária. O que é ser líder da penitenciária? A presa precisa sair para fazer uma consulta Médica Aí a, a, a diretora De... Não, não, não quero, não vai Tinha até um caso real que a mulher estava com depressão Não saiu da cama para trabalhar A diretora do presídio falou Não, depressão não é doença, depressão é frescura Aí a Suzane compadecida No arrobo de humanidade Que é muito difícil, acho que é é igual o Cometa Halley, só de 74, 74 anos. Deu na Suzane. Aí ela foi lá nessa diretora da penitenciária e falou: olha, depressão é doença sim. Aquela mulher não consegue sair da cama porque ela está doente. Se a senhora não autorizar a que essa mulher saia para fazer tratamento, ela pode morrer, cometer um suicídio aqui dentro da cadeia. E eu vim lhe avisar que a senhora vai ser. Responsabilizada, porque a senhora foi avisada de que ela precisa sair daqui. Aí a diretora da penitenciária, porque essas presas, elas têm canal com a mídia, inclusive. né Elas tem Aí a presa liberou ela. Isso quer ser rainha da cadeia. A, presa, a diretora. A diretora liberou ela. Isso quer ser rainha da cadeia. Ela já tá até manipulando. <laughs> é, meu amigo, ela manipula. O poder de manipulação da Suzana é de alta voltagem. Não é brincadeira, não. Caraca, que história, meu. Cada hora a gente se depara é, com mais. Sim. Que que você, tem alguma coisa que você que gostaria ainda de dizer para quem tá assistindo a gente que você não falou aqui? Ah, tipo, acho que a gente disse tudo, né? Eu queria só deixar claro, deixar bem claro isso, que as pessoas confundem muito, ficam me xingando lá nas redes, que eu fico apoiando o criminoso, que eu apoio o que a Elise fez, eu não apoio o que a Elise fez, eu gosto de deixar isso bem claro. E pedir para as pessoas seguirem o Mulheres Assassinas. A gente faz sorteio de livros na live de quinta-feira. E é isso. Chamar amanhã para a live. Que horas é amanhã? Onde? 9 horas da noite no Mulheres Assassinas. Bruna Sufistinha. Vai ter a... A Thaís Viana, que é uma garota de programa. Que vai contar para gente que ela sofre muito abuso físico e psicológico dos, gar... dos clientes. E um advogado... É, que vai falar pra gente sobre Ele tem um estudo muito interessante Sobre o histórico da prostituição Ele defende a legalização Quer a dizer, legalização não que já é legalizado Defende a regulamentação Acha que prostituição é um trabalho digno como outro qualquer E ele vai lá expressar a ideia dele Que apesar de ser contrária a minha Eu acho que cada um tem mais a é que defender o seu ponto de vista e tem muito mais, assim, quem viu a nossa entrevista hoje, que achou muitas histórias interessantes que você trouxe, tem muito mais nos livros, os livros são grossos pra caramba, então tem muita história ainda, ó, a gente nem falou. É, aonde as pessoas podem encontrar os livros? Cara, tem em todos os lugares. Tem na. No... Em qualquer lugar. Dá, dá um todo Google. Todo, dá um Google, tem na Amazon, livro de Cultura, Leitura. Tem em todos os lugares, tem em todas as plataformas, tem a versão física, a versão e-book, versão audiobook. Quem quiser o, o livro com autógrafos do autor, tem na Bill do Mulheres Assassinas, tem todas as. Legal. Eu quero o meu com autógrafo, Vou você vai, os... vai deixar, é. por favor. E. É... Você está fazendo, já tem um próximo projeto? Tem, é uma trilogia. Mulheres assassinas, são três mulheres: é a Suzane, hum. a Elise Matsunaga e a Flo de Lis, que, apesar de eu já ter começado a pesquisar, eu estou fazendo tudo com muita cautela porque ela não foi nem julgada ainda, né? Tem que esperar ter uma sentença. Nem assassina ela pode ser chamada, ela é acusada de assassinato, mas os promotores defendem que é muito difícil ela escapar de um tribunal do júri, ela já foi. Ela já foi indiciada, ela já foi denunciada, ela já foi pronunciada ao tribunal do júri, agora a gente está aguardando só a sentença. É difícil escapar do de um tribunal do júri quando você tem muitas evidências de que você é um assassino. É, no caso dela, então. É, no caso dela, a história dela é mais cabulosa do que essas duas juntas. Porque ela dotou 50. Crianças, crianças. Casou com um dele, um, dele, desse, um dos tá... filhos. Meu, um... Teve um filho com um filho que eu fico confuso se é filho ou se é neto. É. E, <laughs> Nossa, é esse, bem... da... é. esse daí vai ter vai, vai ter história, hein? Vai. vai. Esse, esse vai ter sim. história. E o livro, eu acho. Eu tô achando o universo interessante porque tem como pano de fundo a religião, sabe? Vai mostrar muito como as pessoas usam a fé alheia. Manipula, né? Pra conquistar seus objetivos para cometer crimes para assediar moralmente fisicamente sexualmente as pessoas eu já tô assim já tô nessa seara assim de como como é o universo é bem pesado sabe bem eu, eu, eu todo tipo de assédio é inaceitável mas tem um tipo de assédio que eu acho que é mais inaceitável ainda, se tu puder ali quantificar a potência que é de médico e de líder religioso. Concordo. Porque você se aproveita do momento de fragilidade da, da pessoa. Sabe? a pessoa que procura um médico um, um, ou um líder religioso, sim. ele já não, ele já tá ali com a alma em frangalhos e a pessoa ainda vem se aproveita da situação. Eu acho assim que multiplica a, a minha indignação por 10. Quando tu. Eu, eu, eu não aceito assédio sexual no ambiente de trabalho. Mas eu acho muito mais escroto esse que vem do médico, a pessoa que tá ali atrás de atendimento, porque tu não tá bem. Tem um, eu tava conversando com uma advogada que tá com. Caso de um psicólogo que só atendia especializado em atender é, pessoas com depressão e tava sediando, sabe? É de um... De um é, lixo, né? É de um lixo de humano, assim, pelo amor de Deus. O livro da... Da... da Flor. Flor de liza ela vai nessa... Nessa seara. E você já tá... Contato com, com todas as coisas, com sim, o Ministério. Público. Sim, eu já tô com um processo penal, com um processo, aliás, com o, com o processo dela que está tramitando no, no tribunal. Estou com a denúncia, com depoimentos, mas eu ainda estou. É, é tudo muito grande assim. Ó. O processo penal da, Elis, da Suzane, que condenou ela, por exemplo, tem quase 14 mil páginas. O da flor de é um processo que ainda está. Crescendo assim, e ainda tá. E eu não tô nem, nem 25 por cento. Porque, fora o processo, é o ponto de partida, né? Eu tenho que entrevistar. Eu tenho a meu favor. Que a, a advogada dela, a doutora Janira, me ajuda muito também. É isso que eu ia falar. Você tem, você tem ajuda também. Da, da, sim, de... sim. O que aconteceu foi o seguinte: a Suzane, apesar de eu já ter um prestígio como jornalista junto aos promotores e tal, eles me ajudaram. A Elise Matsunaga, eu já tinha o prestígio do primeiro livro, então assim, as portas se abriam com mais facilidade, porque eles já tinham visto a seriedade e a complexidade do meu trabalho no livro sobre Suzane. Agora, com a Flor de Liz, que os dois livros, o, tanto o livro da Suzane ele, e o livro da Elise, eles estão hoje nas li, na lista de mais vendidos da Veja, que é a lista mais prestigiada. Do mercado do editorial. Parabéns, parabéns. E os dois estão: a Suzane está, a última vez que eu vi, a Suzane estava em segundo lugar e a Elise estava em terceiro nas vendas de Geografia de criminosos no site da Amazon. Então, assim, como eles já são, principalmente o livro da Suzane já é um livro muito popular, é, eu já tenho, assim, um trabalho bem reconhecido. A ponto de quando eu falo, ah, Ulisses, ah, o livro da Elise, da Suzane, claro, te ajudo e tal. Então, as portas assim, e uma outra coisa muito interessante que já me ajuda pra caramba, por exemplo, quando eu anunciei que eu tô fazendo o livro da Flor de Lis... pessoas que conviveram com ela, que passaram pela casa de adoção dela, pessoas que trabalharam com ela no, no gabinete dela de deputada federal, pessoas que trabalhavam na. na. na... Na igreja que ela fundou lá, então essas pessoas já estão. Pessoas que trabalharam no filme que ela fez, olha, eu quero dar meu ponto de vista, que eu me arrependi de ter participado. Atores, me arrependi de ter participado desse filme. Então essas pessoas já estão me procurando sem eu. Antigamente não, tinha que ir atrás dessas pessoas e levava tempo, né? Então eu tô assim, bem. bem... tá bem adiantado. Você acha que, se tudo der certo, você tem uma previsão de que você acha? Que... Cara, depois que ela for julgada, o julgamento dela tá previsto para segundo semestre de 2022. Depois que sair o julgamento, eu acho que eu vou precisar de mais uns dois, três meses para incluir a sentença, o julgamento, o pós-julgamento ali. É, então, eu acredito que até dezembro de 2022 vai estar tá, vai tá pronto é, vem aí o, o fim da trilogia, irmão, obrigado brigadão, viu? Obrigado demais pelo seu tempo, o seu tempo tá mega precioso aí pelo seu trabalho, é um trabalho incrível, eu queria muito te agradecer por você ter vindo aqui, bater papo com o pessoal aqui do Real, é... seu trabalho é magnífico e com... Então tá bem precioso. Então, se dedicar assim, acho que a gente deve estar três horas aí. Sim. Obrigado. Tá Obrigado demais. Então, beleza. Eu que te agradeço. Eu gosto muito de te falar sobre o meu trabalho também. Eu, tipo, eu, as pessoas têm muito interesse curiosidade. E quando eu lançar o livro da Flor de Listo, me convidar a botar aqui no... Lógico, lógico. É isso aí, gente. Obrigado aí para vocês aí que assistiram. Mais uma vez eu peço. Desce o dedo lá no joinha, faz esse vídeo chegar no maior número de pessoas. Que ah, o papo foi incrível aqui hoje. Agradecer a todo mundo que ficou aí até agora assistindo. Quero agradecer a todo mundo no chat que estava mandando perguntas. Quero agradecer sempre também a LTW que está aqui conosco. Então, você que quer aprender a investir, vai lá no Instagram da LTW Consult, que os caras são muito bravos, vão te ajudar a investir. Segue eles lá, do, lá no YouTube, LTW Consult, que todo dia eles têm um programa, Diário Consult, que é um programa muito legal para você que quer entender do mercado financeiro. Segue a gente nas nossas redes sociais. Real Podcast Oficial lá no Instagram, Real Podcast Oficial no TikTok, Real Podcast no YouTube e cortes do Real Podcast também lá no YouTube, que toda essa entrevista aqui depois vai sair os cortes e tem os cortes dos outros programas. Valeu, obrigado, até amanhã.